E aí, boa noite, sextou! Chegou, hein? Chegou a sexta-feira, dia de maldade. Olha só, aqui em São Paulo tá um friozinho. Você que não é de São Paulo, aqui em São Paulo tá um friozinho. E friozinho, sexta-feira é dia de maldade, certo, Má? Sextou, sexto é dia de maldade. É não só de sexta, de quê? sair, curtir <laughs> Eu ia falar algumas outras coisas, <laughs> só que eu prefiro não falar, porque eu tenho ainda é, dignidade. você é, tem. Aqui falou que você tem dignidade, que dignidade você tem. Olha. Que dignidade você tem. Te peguei ali na, na Baixa Augusta, que dignidade você tem. Você fica falando de dignidade. Você, dignidade. Baixa Augusta também é digna, tá? Ai, caramba, viu? Eu <laughs> vou falar, Marcelo, você, viu? Quero sempre agradecer você aí do outro lado que está ao vivo, que está vindo pela primeira vez. Seja bem-vindo. A gente faz isso daqui todo dia, todo dia, de segunda a sexta passa alguém aqui comigo para falar comigo. Gente importante da sua área passa artista. Então todo mundo passa aqui no Real todo dia, de segunda a sexta para bater um papo comigo. Então você que está vindo pela primeira vez, seja muito bem-vindo. Você que já conhece o Real sempre seja bem-vindo. Você que está assistindo ao vivo, você que vai assistir esse vídeo depois, seja muito bem-vindo e por favor. Compartilha esse vídeo, dá o joinha, faz esse vídeo chegar no maior número de pessoas. Esse joinha que tem aí ajuda a gente pra caramba. Então você que às vezes fica só assistindo, consumindo, a gente trabalha aqui para fazer isso daí. Então dá esse joinha que ajuda a gente demais, por favor. E também, por favor, se inscreva no nosso, canal, no nosso canal, porque um monte de gente vem aqui, assiste e não se inscreve. Então, por favor, se inscreva, dá essa força pra gente, porque a gente faz isso para vocês. Então, a gente conta com isso aí do outro lado. Certo, Marcelo? É isso aí. É isso aí. E, que nem eu falo também sempre para vocês, por favor, nos sigam em todas as redes sociais Real Podcast Oficial no Instagram. Real Podcast Oficial no Deezer, Real Podcast Oficial lá no Spotify, Real Podcast Oficial no YouTube, Cortes do Real Podcast também no YouTube. Então, tudo de melhor dos programas depois vai para canal de Cortes. Então, por favor, nos siga aonde você quiser, escute e assista o Real aonde você quiser e, se possível, em todos os lugares você vai lá e se inscreve que também a gente agradece demais. E você que tem canal de corte, quer fazer o corte também do Real, é só entrar em contato com a gente, comigo lá no meu Instagram ou no Instagram do Real que a gente passa cegas para você e você faz os cortes do real. Certinho? Certinho, Mar? É isso e lembrando outra coisa. Quem quiser deixar fazer perguntas. Pergunta, como é que é, Marcelo? Só mandar aqui pra gente no, uh, nas mensagens que a gente vai encaminhar pro Alan pra gente fazer. Exatamente. Ó, e eu vou falar uma coisa para você. Você que tá assistindo, por favor, mande perguntas. mande E se você conhecer, as melhores perguntas sempre aquelas, se você conhecer o passado do convidado, é sempre melhor. Então, ó, se você conhece o passado dessa convidada que está aqui, mande essas perguntas, conte mesmo, vamos falar ao vivo, já vamos contar as coisas. É sempre melhor assim. Coisas do passado, você souber, manda pra gente que é muito legal. Certo? Gostou dessa? Adorei. Eu também, eu acho. É, essas são as melhores Se meu irmão estiver escutando isso, então. Aí, não, esse é bom de mandar coisa. Esse é bom de mandar Nossa. história. Você que quer ter seu digital com qualidade de profissional, eu falo toda noite para você: entra aqui embaixo, Estúdio JLA, que é aqui aonde a gente faz o real. E você vai ter toda a qualidade, toda a equipe para fazer com o seu trabalho de forma. Profissional. Então, tá procurando um estúdio para fazer seu trabalho, para vender mais na internet. Entra aqui embaixo, Estúdios JLA. Certo? É isso aí, mano Então vamos lá, mais sem delongas agora, porque hoje, olha, eu vou falar uma coisa para vocês. Essa mulher que está aqui, ela é a mulher de harmonização facial. Hoje, sabe, essa essa moda aí que todo mundo tá fazendo, mexendo. Eu ainda não entrei na moda, por isso vocês estão vendo. Como eu tô mal acabado, mas essa mulher aqui, ó, é o papa da harmonização. Então eu vim bater um papo com ela, a gente vai falar de tudo. Ela falou para mim também que vai contar de tudo, que tem muita coisa para falar. A gente vai ver se é verdade, né? Porque a pessoa chega aqui e fala ah, não, eu vou falar de tudo. Depois quero ver, agora no ao vivo, falar mesmo. <laughs> então, hoje, comigo, de frente aqui, comigo, tá a Nayane Pacheco, tudo bem? Tudo bem, muito obrigado pelo convite, Alan. Obrigado, você pode trazer pra e... perto. E você sabe que oh, pra lá, agora pra lá. você vai fazer harmonização facial. É com quem? Comigo óbvio. Ah, quero ver. Com o Papa. Ah. Você acabou de falar? Ó, vocês estão vão... oh, vendo, né? Tá gravado <laughs> ao vivo. Tá vendo? Vamos ver. Fala pra mim, de onde você nasceu? se é, você mora em São Paulo, como é que é a sua vida? Quem, quem é a Nayane? O que, que você fez antes de chegar até agora? Porque hoje você é conhecida na harmonização, mas o que, que você já fez na vida assim? Aquele, aquele passado que ninguém conhece. Caramba, tem coisa para te contar, hein? Então vamos lá. Para muita coisa que eu nunca contei aqui, que eu vou contar hoje que eu te falei. Então vamos lá. Que é Naiane Pacheco. Nayane Pacheco. Dia. Nayane Pacheco hoje é uma mulher realizada, mãe. Que fundou a, o Instituto Nayane Pacheco, que fez a Clínica Nayane, e que traz e transforma pessoas, trazendo essa autoestima, essa autoconfiança através da harmonização. Só que tem muita coisa por trás disso, muita coisa que aconteceu para chegar até aqui. Lógico Então tu... todo mundo vê só, ah, um milhão de seguidores, fez evento para 2.500 pessoas. É, deu palestra em Harvard, é palestrante em outras cidades. Mas será que é tudo sorte? Porque todo mundo fala, é o que eu mais escuto. Você é sortuda, nasceu em berço de Ouro. Ninguém sabe o que eu já passei. É, exatamente. A pessoa A pessoa acha que, tipo assim, você nasceu na vida já com um milhão, tava ali fazendo harmonização. Não tem passado, né? Eu não sei. quem. Exato. Um dia nasceu, olha que sortuda, é. vamos dar tudo pra ela assim. Muito fácil. Você nasceu onde? Nasci em Caruaru, Pernambuco. Caruaru, Pernambuco. Natural de Caruaru. Morei praticamente minha vida inteira em Aracaju. Aracaju, Segipe. Sergipe. Representei o Miss Sergipe no Miss Brasil 2010. Sério? Mas, mas você ganhou? Fiquei em sexto lugar e ganhei Miss Simpatia, tá vendo? Sou simpática. Olha, me ganhou miss, do, no Miss Brasil? No Miss Brasil. Que, que ano? Que passa na Band? em 2010. 2010. Era a Renata Funk que apresentava? Não, nessa época. Foi um outro... Ator, que eu não lembro né? como ah. agora o nome, mas não era ela. E, e ainda aí você ganhou época... a minha Simpatia. Ganhei a Simpatia e fiquei em sexto lugar. Boa. De quantas, quantas tinha? Sete. Vinte e sete. Ah, ah tá. seu palhaço. Você tá querendo, <laughs> tá querendo fazer um stand-up aqui? Não, tu não, sabe não. que não vai dar certo. Não, não. Eu só tava vendo assim. Quantas tinha? Então, vinte e sete. Vinte e sete. Você ficou em sexta. Foi. Em, sexto. em sexto. Tá bom. Tá bom, não. Mas eu ganhei minha Simpatia. Não, Simpatia, pô. Sabe simpa... por que eu ganhei minha Simpatia? Porque deve ser, porque você é simpática. Não, hum. também. Hum. Mas porque elas eram muito certinhas. E aí eu resolvi fazer uma festa das meninas e comprei vodka. E a gente fez uma festa no meu quarto. No hotel? No hotel. Antes, antes de, ou depois do. Durante. Antes do... da final. Que a gente fica confinada ali. 15 que nem Big dias, Brother. Que nem Big É, exatamente. Tá. E outra coisa. O que rolou é... nessa festinha no quarto? Conta pra gente. Ai, só tomou umas cachaçinhas e tal. Tá? Ficou hum. todo mundo feliz. Um, é, um, e no dia, dia seguinte não, não. Ah, tá. o que é isso? e não. aí no dia seguinte <laughs> uh, uma menina uma das missas, que eu não vou falar o nome aqui ela pediu para todo mundo voltar nela com uma simpatia porque a mãe dela estava com câncer e ela queria levar algum orgulho para a mãe dela então eu pedi pra todo, todas as meninas voltar nela com uma simpatia aquela do Rio de Janeiro que você me contou não, não, não ah. vem com essa não, não. não. <laughs> É. E aí nessa de pedir para todas as meninas votarem nela com simpatia eu acabei ganhando me simpatia eu fiquei meio revoltada porque eu queria que a mãe dela ficasse feliz hum? não entendi como é que você só revolta ia deixar a mãe dela feliz eu não entendi não. a ligação é assim ela queria ganhar uma simpatia certo e as meninas voltam entre elas O, o simpatia é as meninas que votam? sim as ah. meninas que voltam entendi e aí eu, eu fiquei é, com, é... Ela fiquei triste com a situação da mãe dela, que tava morrendo com câncer. E ela queria deixar uma, uma alegria. Uma alegria, né? É. Hum, tá. E aí eu pedi pras as meninas: vamos votar na Miss Tal? Pra, eu... ela, pra mãe dela ficar feliz? Porque a mãe dela tá com câncer. E as meninas votaram em você e não votaram, nada. Vo... Foi unânime. Todo mundo votou em mim. O e que você fiquei... tira disso? Traíra. Não, é que é tra... Não, eu acho <risos> empatia. <risos> Elas ficaram assim, nossa, ela, ela teve o trabalho de falar com todo mundo para voltar entendi. nessa miss, a mãe dela ficar orgulhosa porque já está com câncer. E no final, todo mundo acabou voltando em mim. Legal. É legal, mas eu fiquei triste porque eu queria que ela tivesse... Medo. Não, entendi. E agora, agora eu entendi como é que foi a... Mas isso daí, quantos anos você tinha lá nessa época? Tinha 23. 23. Uh, deixa eu ver, peraí. É... mas ele desliga. Um momento, pera aí, mano. Aqui. Ó. É aí que a gente tá recebendo uma coisinha aqui, então eu tive que aí Oh, Marcelo. IFOOD, hein? Hmm. Ah, você tá escutando. Então ele tá escutando a campainha, agora eu entendi. Tá, tá então vamos lá. Aí, rolou isso. É, tipo. Só que, tá, você tinha 23 anos. Beleza, voltou lá pra, pra servir pra. pra Caruaru que você tava morando? Nessa época? Nessa você... época eu morava em Aracaju. E, Aracaju. e aí a Mega Mod aqui de São Paulo, chamou pra trabalhar como modelo nessa época. Uh, só que eu tava fazendo odontologia. Ah, você já começou a estudar já, lá? Já, eu tava no quinto período. Tá. Ah. E aí minha mãe falou, filha, por que você não fica aqui então? Aí eu falei assim, mãe, eu quero ser reconhecido um dia, eu quero ter muito sucesso, mas não pela minha beleza. Hum. Mas sim pela minha inteligência, vai hum. ser de uma outra forma. Não com, não nada contra as modelos, mas eu sabia que não era o meu caminho. Eu sabia que tinha algo mais um propósito. Sabe, bem definido na minha mente. Eu sabia, só que eu não sabia explicar como. Mas eu sentia isso, eu sempre senti. Eu tinha um propósito diferente disso. Tá. aquilo E aí você fez o curso, o a FACU? Terminou? Eu fui, terminei a faculdade uh, e fui para Rio Grande do Norte. Rio Grande do Norte. Rio Grande do Norte, Natal. Tá. Morei lá cinco anos, engravidei. Lá Em Natal. É. Tá. Conheci o meu ex, e um mês depois eu estava grávida. Tá. Que é o João Pedro, que tem 10 anos hoje. Ele e... mora onde? Ele mora comigo. Mora aqui. Uhum. Tá. E foi um baita de um susto. Sim, porque do nada. Do um... nada. Eu fui fazer especialização lá, trabalhava e fiquei grávida. Tá. E aí? E agora? Tive que largar a especialização. Porque fiquei grávida. E eu comecei a trabalhar mais e mais para conseguir me sustentar e sustentar o filho que estaria prestes a nascer, né? Início tipo o pai não ficou com você, não ajudou? Um pouco, mas depois descobri que ele pode falar. Ele não valia nada. Entendi. Resumindo, hum. resumindo, né? Por e mim, não isso. deu certo e eu não aceito. Então tá. eu saí fora e disse não quero mais Entendi. e segui a minha gravidez sozinha. Tá. E foi um baita de um aprendizado na minha vida não me arrependo de forma alguma se eu tivesse que voltar eu farei tudo igual porque uhum. eu tenho uma peça rara uma joia rara na minha casa que é meu uhum. filho 10 anos e eu, e eu evolui muito com 23 anos mãe solteira sozinha trabalhando tendo que me sustentar entendi e quando eu falo isso uhum. as pessoas acham engraçado porque eu falo com tanta naturalidade Ah, aconteceu isso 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 Nossa nossa, por quê? Que besteira. Então eu sempre levei a vida muito. Tá tranquilo. Sabe? A pessoa vê um peso muito grande nessas situações e eu não consigo enxergar esse peso. Eu consigo enxergar como um aprendizado. Entendi. Entendi, entendi. E aí depois. Oh, o céu. Oh. Chegou com tudo. E aí, continua, pode continuar. Agora que eu vou. Agora eu vou fazer seu drink também. Ah, você prometeu um drink bonito, gente. Olha que taça chique. Gostou? Assustadora, mas é muito bonita. Não, não é assustadora. Não. Mas... Não é. é. E aí? Dá seu copo. Você vai fazer agora? Lógico, a gente faz aqui gente, tudo ao vivo. ao vivo. É lógico, quem, não sabe, vivo. quem sabe faz ao vivo. Quem sabe faz ao vivo. Eu... É isso e aí, aí? Aí você começou a. Você ia fazer especialização? É, em e buco maxido facial. Tá. E aí eu acabei desistindo, por conta da gravidez. E aí tive meu filho, depois de, uma época, de um certo tempo. Voltou. Eu voltei para Aracaju, para minha família. Tá. Tá? E aí, nessa minha volta, eu conheci meu ex-marido, meu segundo ex-marido. Ah, vai, uh, e nessa época ele falou assim: "Nay, vamos morar em Uberlândia, que é a minha cidade natal?" Minas Gerais. Eu, por que não? Eu gosto de me aventurar e de sair da minha zona de conforto. Ah. Digamos que eu sou desprendida da situação de ficar no mesmo lugar, no mesmo ambiente uhum. e aceitei. Vamos lá. E quando eu cheguei em Uberlândia, eu recebi muitos nãos, né, de clínicas. Então, Ah, aqui não tem lugar pra você trabalhar. Porque eu não tinha uma especialidade ainda, eu era só uma cirurgia dentista. Só não, né? Tinha acabado, me... tinha você tinha acabado a, facu... a tinha acabado a faculdade. Tinha acabado a faculdade. Passei um tempo parada por conta da gravidez e tal. E aí, eu tenho que agradecer uma pessoa muito especial. Okay. <laughs> Ela passou muito rápido na minha vida. Oh. E eu tenho flash dela, porque. Pega devagar que vai cair, ó. Eu fui falar com ela na clínica hum. e ela falou assim, ah, eu não tenho como te dar um emprego aqui, mas você sabia que dentista agora pode fazer botox e preenchimento? Como assim? Isso em 2015. Eu não sabia dessa informação. Ela faz tal curso, tal. E eu fui lá e fiz. Ah, não, mas você não tinha dinheiro. Não tinha não mesmo. O pai do meu filho devia 12 pensões atrasadas. Caraca. Vou dar um golinho aqui. Vai, vai, vê aí se tá bom. E a gente vai, vai fazendo as coisas. Uh, tá fraquinho. Tá fraquinho? Tô brincando. É. <laughs> e aí eu peguei esse dinheiro da pensão e investi no curso. E paguei 7 mil reais pra entrar nesse curso. E fiz um curso de dois dias. Me ensinava tudo, botox, preenchimento, e eu saí de lá assim, em êxtase, chorando, emocionada, porque eu senti, eu fiz, caramba, naquela época do Miss Brasil, ele era o propósito, e agora eu cheguei nele, e eu senti que eu tinha chegado lá. Fiz, é aqui, esse é o meu lugar: é trabalhar com estética, é transformar a vida de pessoas, é devolver autoestima, é devolver autoconfiança. E aí você fez o curso e aí você começou ali em Minas mesmo? Você começou a atender? Sim, em Uberlândia. Aí eu fiz o curso e aí eu não tinha dinheiro para comprar minha primeira seringa. Caraca. E ah. agora, o que a Nayane fez? E deu emprestado para minha mãe um dinheiro para comprar a minha primeira seringa. E peguei uma salinha e comecei a divulgar no Instagram. Nessa época eu tinha, sei lá, 500 seguidores. Ah. Hoje eu tenho um milhão de seguidores. Em ah. 2015. Aí eu, mãe, me presta 400 reais, vou comprar uma seringa. Ela me emprestou. Aí eu peguei essa seringa e fiz um procedimento que a gente fala popularmente bigode chinês. Bigode chinês. Ah. E aí eu faturei e duzentos Porra! Aí eu fiquei na dúvida se eu pagar a minha mãe ou se eu investir em mais seringas. E uhum. até hoje eu devo a ela. <laughs> Então eu comprei mais duas seringas, se eu vou fazer mais procedimentos e vou render mais. Tá. E o que eu senti é que meu diferencial foi sempre passar muita segurança. Então eu falava com o paciente: não, eu sei fazer. Sabe? Sim. Esse é o diferencial dos profissionais, passar essa confiança. Ele, Nossa, eu vou fazer com ela porque eu sinto que vai ficar ótimo. Uhum. Então sempre foi assim. Eu sempre prezei muito por isso. Uhum. E aí, depois dessas duas seringas, fui fazendo mais, fazendo mais e fui aumentando o meu rendimento. E eu sempre fiz propaganda no Instagram. Tá. Ah. Entende? Então, sempre ó, é, apareci. Ó, oh, gente, uh, tem um procedimento tal que faz isso e isso. E era muito novo, as pessoas não sabiam o que era. que é Botox? que preenchimento? Então, é algo muito... O que é isso? Sabe? Então, uhum. gerou muita curiosidade nas pessoas. E eu fui mostrando aos poucos a definição do que era botox, do que era o preenchimento. Mas qual foi a grande virada? Por que na, né, você teve tanto sucesso assim? Porque hoje em dia você é referência mundial em harmonização masculina. Por que, que vi tantos pacientes de fora, dos Estados Unidos, de vários países para fazer procedimento comigo no Brasil? A gente sabe que o Brasil, ele é referência em estética. Uhum. Vem muita gente de fora só para fazer procedimento estético no Brasil. Sabia disso, né? Não. Caraca. O... Mas é... por que, que você foi pro masculino? Ah. Quando eu estava em Uberlândia, um amigo meu, ele falou assim, nah, você viu a tendência que está tendo nos Estados Unidos de homens com rosto mais quadrado? Aí eu fiz, não. É o preenchimento com na mandíbula. E aí, caiu uma ficha. Quando eu era pequena... Eu sempre desenhei roxos quadrados. Hum. Eu sempre gostei muito de desenhar. E minha mãe perguntava: Me filha, é por que você desenha tanto roxo quadrado assim? Eu fiz porque eu acho lindo. E quando ele falou isso, eu fiz: Faz tanto sentido. E eu comecei a pesquisar. Eu fiz: Eu quero aprender a fazer isso. E eu pesquisei e não tinha nenhum curso no Brasil de preenchimento mandibular. Eu passei muito tempo pesquisando. O que eu fiz? Comecei a assistir vida Americano. Sem saber falar inglês. Gostou de fazer <laughs> o quê? Assistir vídeos americanos. Ah, tá. De médicos fazendo procedimento na mandíbula com ácido hialurônico, mas eu nem sabia falar inglês. Ah. Então eu comecei a assistir, assistir. E eu, com meu conhecimento anatômico, eu comecei a criar minha técnica. Peraí. Você tinha. Putz, era, deixa eu entender. Você tinha ali. estava vendo os vídeos em inglês que você não sabia falar inglês. Não. Aí, é, você já tinha técnica que você tinha aprendido na faculdade Sim. e no curso no de curso, do curso? Mas são técnicas é, <laughs> bem mais simples. Por exemplo, Sim. Um preenchimento labial, um preenchimento de oileira. não técnica avançada, que a gente considera que a mandíbula é uma técnica mais avançada. Tá. tá? E aí, com o conhecimento que você já tinha do básico, vamos colocar Sim, assim, do básico? do básico, mas eu estudava muito anatomia. Então, tá. para você criar técnicas, você, você tem que ter esse conhecimento anatômico. Então, com isso, eu chamei seis cobaias, seis amigos, todos toparam fazer, e ficou perfeito. Eu desenhei a minha técnica, que hoje eu chamo de N-Perfect. Como você chama? N-Perfect. Ah. Que é a minha técnica de preenchimento mandibular. Tá. Ah, e aí ficou legal todo mundo? Todo mundo ficou muito legal. Ah. E aí, quando eu comecei a postar, as pessoas começaram... Que bruxaria é essa que você tá fazendo? Ninguém entendia. Hum. Como assim? Porque era algo muito novo no Brasil. Tanto preenchimento, principalmente é 2015. quando. Se você olhar uma foto de antes e depois, em 2016, você é assusta. Como assim essa pessoa se transformou dessa forma sem cirurgia? Uhum. Só com um preenchimento, que é um gel, como se fosse uhum. um gel de cabelo. Então elas ficavam assustadas. Aí eu comecei, crescendo. E a curiosidade das pessoas aumentando. E eu postando... Isso eu postando. e ainda em Uberlândia? Isso e em Uberlândia ainda. Aí eu mudei para o Rio de Janeiro. Caraca, mulher, você vai tem fazendo... É isso que eu te falei. Porra. Cara, a gente tem muita eu... história. Aí você <laughs> foi de Uberlândia para o Rio. Fui de Uberlândia para o Rio, porque começou a vir mais demanda do Rio de Janeiro. Tá. Ah. Nessa época de Uberlândia, eu atendia no Rio, uma vez por semana... Uberlândia, São Paulo, no Rio Grande do Sul e algumas cidades do... Eu comecei a atender algumas cidades do, do país. Tá. tá. Então, eu ia, assim... Cada semana eu tava em uma cidade diferente. Entendi. Então, isso também foi agregando mais valor pro meu Instagram e pra, Sim. pra mostrar assim, nossa, ela atende em vários lugares. Top. Porque as pessoas me procuravam. Nossa, você atende aqui em Goiânia? Você atende aqui? Eu fiz caramba, não atendo, mas eu vou atender. <laughs> eu juntava todas as minhas seringuinhas, meu material... Pegava um avião fazia um dia de atendimento e com isso eu tinha vários antes e depois eu cheguei a atender 25 pessoas em um dia quanto tempo demora as pessoas normalmente sim demora quanto tempo cara cara que tá aqui no lado Ela foi a primeira Ela e a outra Liliane que é uma da minha vida começou comigo eu tenho mais de cinco anos já tá Uh, e ela fala da minha rapidez, né? Nossa, é muito rápido. E os pacientes surpreendem. Eu faço mais ou menos de 20 a 30 minutos. Eu faço um full face. Tá, ah, mas vamos supor, pra eu que não entendo nada disso. Se um cara normal faz em quanto tempo? 2 a 3 horas. Não, peraí, peraí, peraí. A diferença, não, peraí. É muito diferente. O cara, para fazer um, um rosto masculino, fica duas horas, você faz em meia hora? Eu já fiz em sete minutos, uma mandíbula. Cronômetro. Ficou bom? Muito. Não, mas não, não é possível. Não é possível. Porque, meu, o, o cara que faz em duas horas, ele deve saber mais ou menos a base que nem você. E Como é que o cara faz duas horas? É, é muita diferença. Tinha que ser assim, 45, 50 minutos para meia hora, mas é, é duas. Eu não sei explicar para você. Não sei te explicar. Não sei se é porque eu tinha o hábito de desenhar já, quando era pequena, hum. eu acho que isso influenciou muito. E eu penso muito no conforto do paciente. Então, o paciente que passa duas horas. Com agulha no rosto, eu acho, nossa, eu tenho que criar uma forma de ser rápida e entregar o um melhor resultado. Mas porque... não tem nada, tipo um, um anestésico pra. Tem. Ah, tem anestesia, tá. Não, não sente nada. Ah, E o, e o cara vai. E indo... o paciente sai pronto, olha no espelho. Meu Deus. Não, mas pronto, pronto? Pronto, pronto. Não, isso aí não dá uma enxada. Você tem que olhar meu Instagram e ver onde você depois Não, eu, vi, não vi, é eu, eu possível, vi antes. Não, mas gente... eu vi o antes e depois ali. Mas assim. É, eu também não sei quanto tempo depois. Às vezes, sei lá, o cara vai voltar daqui cinco dias ou dez dias, eu não se, sei. Se você for lá no Instagram, você vai perceber que tá todo mundo com a mesma roupa, no antes e no depois. Ah. É o resultado imediato. Pode ser que dê uma enxada no dia seguinte. É, sem não, mesmo. então, isso que eu ia falar, mas não dá uma enxada, não dá uma. Às vezes não sim. deixa umas marcas? Porque quando oh. você faz qualquer coisa no corpo, deixa marca. Sim, mas a tua barba é mais ou menos o tamanho que eu faço os pacientes. Ah. Eu gosto desse tamanho de barba aqui, ó. Eu consigo hum. ver o desenho não me atrapalha e a minha técnica ela só tem um ponto de entrada. Eu entro uma vez e faço todo o desenho. Entendi. A produção então, tá pensando aqui rapidinho pra gente fazer esse teste de tempo, a gente utilizar o Alan como exemplo. Não, você devia a gente usar faz... o Alan como exemplo. A gente faz num, num, num dia, no outro dia a gente tem um programa para ter essa prova viva. Ué, eu achei maravilhosa a sua ideia. <laughs> você não vai ter como escapar. Não, eu acho que tipo Fica quieta. <laughs> Uh, e aí, <laughs> aí você coloca uma, em um lugar que você falou e depois. É, entro com ponta e uma canulazinha e eu vou desenhando como se fosse um pincel. Eu vou fazer uma, um quadro, uma obra de ah. arte. A tinta é meu ácido hialurônico. E ah. eu preciso entregar uma obra de arte pro meu paciente. Porque ele deixa lá 30-40 mil reais pra sair pronto. 30-40 no rostinho? É. Meu Deus do céu. Eu vou ficar feio pro resto da vida. Não, não. não tem. Mas eu não vou te cobrar, não. Meu Deus do céu, 30, 40... Agora po... você quer ir? Não, não, mas não. Eu tenho... Oxi, olha, eu vou falar pra você. Eu tenho tanto medo dessas coisas. Não, não, não. A gente seda, dá uns remedinhos. Ó, a última vez que eu fui... A última vez que eu que ia me sedar, tipo, eu apaguei. Me deram, tipo... Melhor ainda. Melhor ainda, né? Aham. Uh -huh. Cara, mas a diferença é muito, né? tipo, 40 minutos. Aí você falou, falou que fez um em 7. Eu fiz em 7 minutos, tá, mas eu não entrei. Vamos lá, vamos supor. Se eu faço lá o rosto, fiz ali com você. É... Meu, sei lá, você fez ali, meu rosto ficou melhor. Isso dura quanto tempo? Ó, oh, normalmente dura em torno de 28 meses a 30, porque eu faço com um produto de alta qualidade. É, 28 tá. meses é mais é, de ano. Dura. Tem pacientes que chegam num consultório depois de três anos e tá intacto ainda. Mas aí, é... porra aí. E... Mas porque eu uso um material de boa qualidade. Então. Existem várias marcas, eu não posso falar de marcas aqui. Mas tem marcas que duram aí seis meses. Tá. Um ano. Entende? E aí tu que quer fazer tudo de novo. E quando eu faço essa manutenção, eu vou usar muito menos. Por exemplo, se eu usei 20 ml, uma média, tá? E um furface no um paciente, depois de um ano a gente vai usar dois ou três, se precisar. Depois de dois anos. É só uma manutenção. É uma manutenção. A primeira vez aqui é a gente vai utilizar muito mais. Porque é uma construção. Entendi. Não, entendi. Eu entendi. A primeira vez depois é a transformação. É só a reforma. Depois é só manutenção. <laughs> é, é igual a casa. A gente vai construir a casa, depois a gente depois vai é dar uma manutenção. pinturazinha Sim. só pra manter. Entendi. Mas assim. Aí também tem a minha, minha, minha parte agora perguntando para a parte empresária. Tá. Se você tem um produto, que é esse que você trabalha, que você falou para mim que dura de 28 ou até às vezes mais de 30 meses, que você coloca nos seus pacientes. E tem outros produtos que você. é de uma qualidade não tão boa que nem aquela, não tão grande, mas uma qualidade boa que dure tipo 6, 7 meses. Por que é, a, a, a Nayane empresária não usa o de 6, 7 meses, às vezes, para o cara voltar mais rápido para você? Porque com 28 meses, 30, é mais de ano para o cara voltar na sua clínica. Então, eu acho que em algum momento você já teve é, esse pensamento, o porquê, de, o porquê não. É, e aí, o, por, o que, que a empresária decide? Por que, que a empresária decidiu no melhor produto que demora mais para o cliente voltar? Pergunta maravilhosa. Todo mundo questiona isso. Porque eu penso no sucesso a longo prazo entendi hum. então imagina se eu entrego um resultado eu cobro 30 mil de um paciente que vai ter que voltar daqui a seis meses e refazer tudo novamente Ah é verdade e aí vai passando de boca em boca e quando eu faço um paciente que ele está lá três anos depois com o mesmo resultado e eles voltam com mais dez pacientes entendi é o sucesso a longo prazo é isso que eu chamo de não pensar. Não ser imediatista. É pensar. Caramba, ah, ah, lá, lá na, na frente. frente. E eu penso lá na frente. É tanto que todos os meus pacientes voltam. Eles saem. Eu tenho vários relatos. Eu saio dos Estados Unidos, pega um voo só pra fazer comigo e volta no mesmo dia. Porque ah, eles é. não confiam em outra, em outra pessoa. Porque eles sabem da minha visão, sabem que eu tenho essa sensibilidade de saber qual região que eu vou aplicar e sabem que eu uso o melhor produto. Ah. Então, isso é fidelidade. E por que você foi pro, pro homem e não pra mulher? Porque normalmente também é normal mulher, e, por exemplo, de clínica dessas coisas, cuidar de mulher. É bem normal. É. E por que você foi pros homens? É bem normal. Porém, hoje em dia, quantos hum. por cento, cara? 90%, mais ou menos? 90% dos meus pacientes são homens. Não, lógico, porque você. Dois. Não, Isso. sim, você faz bem os homens, mas. Porque não... eu comecei mostrando de homens. Em homem. Não, não... E os homens começaram a se interessar pelo assunto. E aí foi de boca em boca, foi. foi de... vim... é. E eu trabalhei, sempre trabalhei muito bem as redes sociais. Eu sempre mostrei muito lá o que se tratava, como é que acontecia. E esse tabu de que só mulher se cuida, tá acabando. Não, já acabou, já acabou faz tempo. Mas tá cada dia avançando mais ainda. Então, muitos homens procuram. E não só são os gays, né? Que falam assim, ah, é porque é gay. Não. Independente da. Mas o seu maior público é gay? Sim, mas tem muitos que não são gays. Não, sim, mas o maior é, é gay. É, digamos que metade. Tá. Mas tem é, várias mulheres que levam o esposo pra fazer a harmonização, pra fazer a mandíbula. Tá. E aí, quando você fica do tamanho que você é hoje, com o sucesso que você é hoje, eu entendo também que a mulherada te procura. Sim. Hoje você faz mulher também. Faço mulher também. Além disso, Alain, é, tem um instituto na Yane, né, que eu você... ensino. E a maioria dos alunos são médicos que vêm de fora também. É tanto que na minha aula tem tradutor, tanto em inglês quanto em espanhol. Mal tem brasileiros na minha aula. Sério? Então, a, a, o que mais estuda com você são é gente de, de fora? É impressionante. É assim, a gente não tem dimensão, às vezes, do... Como as pessoas nos conhecem, né? Então... Tem gente que fala, ah, eu vim aqui porque no salão em Miami estavam falando de você. Nas ilhas, não sei onde, estavam falando de você. Eu, nossa, eu fico chocada, porque como assim estavam falando de mim, não sei onde No outro lado do mundo, no Japão, tem aluna japonesa. não então, são coisas que a gente não tem aí. É, esse, essa dimensão e que eu fico assustada às vezes. Até hoje eu fico assustada. Entendo? Não, super. O. Você falou que, assim, no dia seguinte pode ficar inchado. Aí, tipo, vamos supor, quando o cara vai ver o resultado final? Quinze dias depois? De quinze a trinta dias. E fica muito melhor. Ele já sai chocado, né? Eu uhum. tenho vários vídeos no Instagram que mostram a reação dos pacientes. Eles choram de emoção, tá? Não é de tristeza, não. Uhum. Eles ficam emocionados. E eu recebo vários feedbacks é, de pacientes que falam assim... Volta um mês depois. E eles falam... Nossa, você não sabe como você muda a minha vida. Porque, o que, que eu enxergo na harmonização facial? Que as pessoas, elas mudam muito mais por dentro. É, porque você mexe na autoestima. Totalmente. E as pessoas começam a te enxergar como você se enxerga. Então, se eu levo a autoestima, a autoconfiança dessa pessoa, as pessoas ao redor vão começar a enxergar ela dessa forma também. Uhum. Nossa, eu sou bonito, eu me acho. E as pessoas vão enxergar dessa forma. Nossa, essa pessoa é bonita, ela tem uma autoconfiança. E eles falam isso. Teve gente que já voltou com ex-marido, que já arrumou namorada. Fala. Ah, teve um caso antes de ontem, que é um paciente do meio do México, que inclusive. <laughs> eu vou falar assim, Ele é muito engraçado. Ele parece o Tom Cruise. Ele é bem bonito. E ele fala assim: Nayane, não estou tendo sossego. As mulheres caem em cima de mim, eu não aguento mais depois da harmonização. Não estou atendendo. Eu fiz, meu Deus, tadinho de você. Como assim? É, você tá arrumando eu... um probleminha então, pro cara, hein? Olha hum. o problema que eu tô arrumando para ele. Ele falou: eu tenho que ficar escolhendo porque as mulheres não me deixam em paz depois da harmonização. Eu fiz, meu Deus, então não vamos fazer mais. Ele não faz, eu escolho. Ah. Nossa, é cada história que eu escuto. Ah, é eu imagino. Bizarro, assim. De mulheres que foram, chegaram com depressão, chorando porque o marido largou. Sente feia, aí depois que eu faço a harmonização, nossa, minha autoestima melhorou muito. Arrumei outro namorado, minha vida tá muito melhor. Não só na vida, profissional, na vida pessoal, mas na vida profissional também. Sabe? Entendi. Tem muito mais oportunidades, porque a gente sabe que é a primeira impressão que fica. Sim. Não adianta dizer que não. Ah, cuidar da minha imagem pessoal? Ser desleixado? Não. A pessoa, o primeiro passo é cuidar da imagem pessoal. A gente sabe que a abrir oportunidades ah eu sim concordo com e você. tem muita gente que fala nossa mas coisa de estética é algo tão supérfluo é algo tão fútil não é não não, é. não tava, é tava tendo um pouco uns tempos atrás tava tendo aquela moda da boca de pato que toda mulher tinha uma boca nossa não não a minha não tá não né? a sua não tá nossa mas meu tava horrível aquela aquela moda meu deus do céu Perderam a mão. A mulherada perdeu a mão gigante naquela ideia. E se olhava assim, era tudo, meu... Nossa, muito, muito feio. Sim. Tenho que concordar com você. Porque assim, as técnicas, elas foram mudando. E eu tava com a boca gigante. Você tava? Tava. E eu desfiz toda a minha harmonização e refiz novamente. Com novas técnicas. Então eu tava com a boca gigante. Aí tava todo mundo falando, você tá com a boca gigante. Minha mãe falando. Eu falei... Meu irmão falando. Meus amigos falam, recalque. Não é? Não, <laughs> não é. Aí eu vi, eu vou tirar e vou refazer com a nova técnica mais natural. E tirei tudo do meu rosto. Eu tinha colocado um monte de ML. Hoje em dia, eu tô com dois ML no meu rosto. ter um pouquinho aqui, aqui no queixo, pronto. Tirei tudo. E refiz. E hoje as pessoas estão prezando muito mais pela naturalidade. Tá voltando, né? Sim. É, quando começou a a pandemia se assim, da harmonização fazia assim, ah todo mundo quer fazer harmonização ficava aquela coisa gritante aquela coisa mais artificial e as coisas agora tão divertendo. as pessoas querem algo muito mais natural sim e eu percebo que depois que eu fiz isso e eu mostro tudo que eu faço né as pessoas têm procurado mais nossa eu quero isso eu quero ficar natural e bonita é alçar a beleza porque todo mundo é bonito cada um tem sua beleza é algo muito subjetivo o que a gente faz é realçar a beleza que já existe na pessoa. Isso é o que é interessante. É você fazer a harmonização e as pessoas te olharem e falar assim: nossa, você está mais bonito, mas eu não sei dizer o porquê. Você fez alguma coisa diferente? Entendi. É a pessoa não saber identificar o que você fez. Isso sim é harmonização facial. Mas se a pessoa te olha e fala, nossa, você fez preenchimento. É porque não está legal. É quando percebe é porque. Quando percebe é porque não tá legal. Quando fala, te olha e vê, nossa, você tá bonito, hein? Entendi. Foi Aí. a barba? Entendi. Aparou, parou Aí <laughs> Do é o a... melhor agora. Isso é harmonização. Entendi. Quanto que é, o não sei se você sabe de números, assim. No Brasil, é, quanto que se faz hoje de harmonização? Como é que é esse, esse mercado hoje no Brasil e no mundo? Gigantesco. Eu posso te comparar com silicone. O silicone é uma coisa muito antiga, né? Uhum. E a harmonização, querendo ou não, ela é algo muito novo, mas que está sendo reconhecida rápido. Sabe? Então, eu acredito que a gente ainda está no começo. Você sabia o que era harmonização já? Já. Há quanto tempo? Então, aí começou a essa febre de boca de pântano, sei, ah, sei lá, um, um, <laughs> um ano e meio. Um ano e meio. Um ano e meio. Em silicone. Há quanto tempo? Ah, não, desde pequeno. Desde pequeno. Então, olha a diferença. Não, sim. No, no passado, eu nunca ouvi falar de harmonia. Acho que nem tinha. Não. Tinha, já existia harmonização, só que não era tão falado. E olha como agora tá. Mas também, será que era tão boa que nem é não, hoje? Não, porque a harmonização é, usava, é, usava muito metacril. Hum. Usava muito material permanente. Que uhum. dava aquelas complicações. Uhum. Não vou citar nomes, mas tem. famosos famoso que tem, que foi aquele negócio grande, inchado. E é um material que não... Tem, tem gente que colocava até no, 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 no bumbu não é isso? isso. Que eu lembro de, um, de uns papos disso, de, uma, de uns problemas com esse produto. Exatamente. Ah. Que é um material... Permanente. Ah. Eu só uso ácido hialurônico porque é um material que é e... biocompatível com o nosso organismo. Mas ele e sai em algum quiser... momento? Sai. E se eu quiser removê-lo, na hora. Tem um antídoto que chama hialuronidase. Na hora que eu aplico, já dilui. Já, já sai do organismo. Entendi. É uma coisa meio que instantânea. Ah. Então, olha que magnífico você fazer um preenchimento e saber que você pode tirar se você não gostar. Diferente de um permanente, que aí você tem que fazer uma cirurgia pra poder remover. Entendi. Entendi, entendi. E, e, e à medida que você foi fazendo a sua técnica, você foi ficando famosa? Do boca famosa. a boca? Boca fez... a boca e fiz muitos famosos também. Então, você fez muitos famosos? Muitos famosos. Quem já passou na sua mão? Ai. Vamos, <laughs> nomes. Tem que falar nomes? É lógico, porque a gente precisa saber o famoso. Ó, falar... oh, tem uma história engraçada. Hum. Denis DJ, se você estiver me escutando. Denis DJ. Ó, oh, ele não chegou a fazer a harmonização. Mas agora foi você o quer seguinte... passar um pano, agora mas você quer passar o seguinte... um pano. Eu sabia que aquele rostinho não. dele ali já Gente, tinha Gente, tido... não, ele... para é, com foi... isso. Alan, ah, não. Não. não, deixa eu contar. Você que tá contando. Foca aqui. Hum. Senão <laughs> Marcelo, você foca aqui, hein? Denis DJ. Denis DJ chegou no consultório, só que o nome dele é Denilson, né? E na minha agenda, que foi a cara que marcou, tinha lá Denilson, não sei o que lá, não sei o que lá. E aí ele chegou e eu percebi que tava todo mundo tirando foto com ele na recepção, só que eu não sabia quem era. Hum. Aí o Denilson, aí ele entrou. Hum. Aí quando ele sentou, eu fiz Nossa, você deve, você cantou porque tá todo mundo tirando foto com você. Ele é o canto. Era o Denis DJ e eu lá. Hum. Hum. Ele fez a consulta, não vou fazer. Não voltou mais. Acho que é porque ele percebeu que eu não reconheci ele. Eu não sei. Você assustou o Denis DJ. Eu chamei ele de Denilson. Eu acho que não gosta de ser chamado de Denilson. Ah, entendi. Mas eu achei. Eu Não passou pela minha calça Nossa, mas eu nunca imaginei que o Denis DJ chamava Denilson. Ah. Agora todo mundo tá sabendo. Obrigado. Você contou pro Brasil inteiro. Corta, corta, corta! Ah, agora... Não, corta! Corta não, essa coisa! Agora, agora já entendi. Ainda... Eu tô com vergonha. E se ele veio me processar. Do que? Ele, ele vai me processar o pai dele e a mãe dele que colocaram o nome, não você. <laughs> O, a diferença é que agora no show dele o pessoal vai levantando levanta, o celular que fica passando ali e escreve Denilson, Denilson para com isso Alan é, não, mas o Marcelo corta ao vivo para quem? Denilson, <laughs> é. aí o Denilson fugiu aí eu não votou mais mas... aí tem uma um outra história, por que, que eu tô falando de processo, porque eu atendi uma mulher, né que ganhou o BBB quem? não vou falar ah, porque mas... você já escancara né? Mas você chega aqui, quer Ô, contar? Alan, deixa eu contar a história. Ela ganhou? Ganhou. Então pode falar. Não vou falar o ano. Não, fala o nome. A produção se, só... Se ela me processar de novo, ela me processou. Ela te processou? Oh. Não, então você então, conta a história <laughs> primeiro. Vamos ver como é que é essa história. Que sai! So... Vai. Que, como é Mas que é assim? Ela me procurou pra fazer harmonização facial, principalmente o nariz. E aí, quando eu vi quem era, eu falei: vamos fazer uma parceria? Eu divulgo. No primeiro momento ela não, fala, ela falou não. Eu disse tá bom, então vamos fazer aqui, eu vou te avaliar. Aí na segunda sessão ela falou assim, na eu resolvi mudar de ideia, vamos fazer uma parceria. Tá. Eu estava grávida de sete meses nessa época. Você? A Martina. Tá. Aí ok, vamos fazer então. Aí eu fiz o nariz dela, fiz o queixo dela, ficou lindo. Postei lá, ela amou, mandou vários áudios agradecendo tal tal tal. Um mês depois, um mês não, acho que menos, 15 dias, ela estava na Fátima Bernardes com o nariz operado. Quanto tempo depois? Uns 15 dias. Tá. E aí começou uma repercussão. Fulana fez cirurgia no nariz, sendo que ela é contra as mudanças radicais. Ah, ela é, ela, ela é contra, ela, ela levanta essa bandeira. Ela levanta essa bandeira. Hum. E aí, sabe o que, foi que ela falou? Hum. Que ela só fez a cirurgia porque eu errei no procedimento. Aí eu fui cancelada na internet. Ah. Tive um cancelamento instantâneo na internet. Mas ela meteu o seu nome? Não meteu meu nome, mas todo mundo viu que eu postei. Ela postou nos stories dela também. Hum. A minha rinomodelação. Rinomodelação é diferente de rinoplastia. Rinomodelação a gente faz um empina aqui com ácido alurônico, deixa mais retinho, mas não tem, não tem nada cirúrgico. E aí ela fez um texto relatando isso. E todo mundo já sabia que eu tinha feito nela. Então associou meu nome. E por que você não processou ela? E esperou ela te processar? Espera. Porque ela foi ligeira. <laughs> ela me processou antes. Sabe por que ela me processou? Não foi por conta disso. Ela me processou porque eu, eu escancarei ela na internet. Mas que, você escancarou como? Eu fiz um vídeo mostrando todos os áudios. E mensagem que ela me mandou falando que tinha ficado perfeita a harmonização dela. Ah, tá. E isso já terminou? Terminou. E ela teve que me pagar oito mil reais. Ela perdeu. Entendi. Aí eu doei. E pro Instituto das Mulheres. Boa. Entre parênteses. E aí... <laughs> já, já sabemos quem é. Ah, já sabe Não, que... você não sabe quem é, Marcelo. Pelo amor de Deus. Marcelo. Já sabe. É. Marcelo, Marcelo é ligeiro. Marcelo já... <laughs> tu já tá precisando na internet ah, aí. Já... Porque sai na G1, sai na Globo, sai em tudo que é lugar. Hum. Sai em todos. Vários lugares, vários lugares. Então hum. ficou... Inclusive, eu quero agradecer a essa pessoa, porque ela me deu mais de 100 mil seguidores depois desse fato. Ah, é? foi. É. Do... Aí, Sabrina Sato... Não, tá... que Sabrina não. Sato... <laughs> a gente... A gente tenta, né? Para ela, pelo amor de Deus. É. Depois ele te conta. Né? É. Entendi. São 23 bebês. A gente tem, tem 23 chances ainda pra acertar. Tem, tem. 23 tem. mulheres que venceram? Não, é, Ela já reduziu mais é, então. ainda. Não, mas ela é do Nordeste. Meu, agora a gente... Putz, sério mesmo que você fez isso com a Juliette, você e ela. Que Juliette? Nossa, para. Olha, eu, Agora, ah, para. pelo amor de Deus. Tá ao vivo ainda? Tá, lógico. Não. Juliette? Então foi que isso. Juliet... Boa... Não, você... pelo amor... Olha, a Juliette me processa Do nada. Você. Não, não você faz que comigo. O... Eu falei o quê? É, mentira, tu corta tá... pra mim, Marcelo? Não, não foi a Juliette. Tá bom, uh, tô brincando com você. Mas tá. é do Nordeste também. É... Tá, e aí, tipo, e aí? E aí, tipo, rolou isso daí? Ela perdeu. Tá. Mas assim, vamos lá. Até agora você só me contou coisa que não deu certo. É o Denilson que entrou e não fez. A outra que fez com você e depois se arrependeu e processou. Eu quero saber, quem mais famoso que fez com você e alguns gostou? Alguns atores da Globo... Não, gostaram. Muito que então, gostou. Quem? Não posso citar alguns nomes. Você tá querendo... Cantor, cantor. Teve Agora eu entendi cantor? porque você fez esse drink aqui, né? Não, mas cantor... Ah, eu teve... vou parar. Teve cantor. Ele tá querendo que eu fale as coisas. Teve cantor. Você que fez o Marrone. Porque o Marrone ultimamente apareceu. É porque tá inchado aí, mas não fui eu, não. Não fui eu, não. Eu... não vou... tá. você, vai... <laughs> você que fez o Marrone, eu não Não fiz melhor. o Marrone. Para ainda. Gente... Você conhece o Marrone? Eu conheço o Bruno Marrone. Não. não. A pergunta não é essa. Você conhece o Marrone? Pessoalmente não. Só quando você fez? Não. Pessoalmente não. Hum. Já diz muito. Você hum. não vem com essa de é. tá jogar joga verde. O, o, o rosto do Marrone. Não fui eu. Não, ok. Eu quero saber assim. Tá bom, não. Tá, tá inchado. Bom. Vai desinchar. Mas já passou uns 60 dias? Talvez demore um ano. Ah, nossa, que produto. Quando aí. alguém remover. Tô brincando! <laughs> nossa, entendi. Tá aí a resposta, então. Não, gente, eu vou ser cancelada por sua causa. Não, eu ah. só queria, eu quero saber de uma coisa. Porque o, o do Marrone deu um bafafá na internet. Não, até hoje, né? Então. Só o que manda. Nossa, gente, fica até tá, constrangido. Chega coisas pra você dali dele. Toda hora. Tá. Marrone, se você quiser. Eu te atendo. Só marcar com a Karen. Só marcar com ela? Marrone. Tá lindo, tá inchado ainda. Igual o Bruno fala, tá inchado ainda. Mas se quiser, ele pode ir lá no consultório. Não, mas já passou remo... 60 dias. Aí, tudo como... bem, eu removo tudo e eu faço algo mais natural, mais sutil. Não que não esteja natural, é porque. Né? Pode ser melhor. Tá. O... Quais partes é, é, que você consegue mexer no rosto de uma pessoa? Tudo. Seja, tudo, o que, que é? Tudo é muito vago pra mim. O que, que é tudo? Você... contorno facial ah. mandíbula malar gastinezs boca nariz olheira a gente faz botox na testa é, lá na clínica tenho outros profissionais que atendem comigo que faz fios para levantar faz bioestimulação de colágeno para melhorar a qualidade da pele então tem várias técnicas que a gente chama isso de harmonização facial então um conjunto de técnicas você consegue, tipo, dá pra pessoa fazer, por exemplo, se ela tem algum problema, vamos supor, se a pessoa era um pouquinho mais gordinha, emagreceu e tem alguma pele, tipo assim, dá para fazer alguma coisa de pele assim que você tire um pouco a pele, se ela tivesse uma pele flácida, etc? Ou não? Então, se tiver muito excesso de pele, a hum. gente já recomenda, já recomenda ou se, ou... A, a cirurgia. Mas se for uma flacidez leve, a gente consegue com bicho molador, com outros procedimentos que a gente tem lá de rádio frequência pra. Dá essa estimulação de colágeno. Tá. tá. Mas é algo sutil. Mas se for muita coisa, não tem como. A gente não vai tapar o sol com na peneira, não... sabe? Entendi. Então a gente tem que saber o limite ali. Entendi. Hoje em dia, Nayane, é, essa coisa assim, por exemplo, de harmonização virou uma febre. No... De, de dentistas, assim, que fazem, etc., é, outro dia eu tenho uns, uns amigos dentistas e a gente tava assim, conversando e hoje em dia, eu não sei porque é muito louco, assim o mundo vai mudando, hoje em dia vê se eu tô errado, é difícil eu achar, por exemplo um, uma pessoa aí eu tô dando, tô te perguntando é, se eu tô certo é... Eu entendo que hoje em dia, com essa prática, todo mundo faz. Acho que é muito, ganha muito mais dinheiro do que antigamente que o, o cara era só dentista, não sei o que lá. Porque hoje em dia, a impressão que eu tenho de fora, não sou desse mundo, não uhum. dessas coisas, que, meu, é difícil achar dentista, né? Porque todo mundo faz isso, né? Tipo, eu acho que... Às vezes, outro dia eu perguntei pra um amigo meu dentista, eu falo, meu, se eu tiver uma dor de dente, eu procuro quem? Como é que eu não vou... Não, mas não é verdade? É verdade, porque... Não é a primeira vez que eu escuto isso. Tá todo mundo... Não, se, se eu tiver uma dor de dente, eu vou pro hospital. Eu, tô, eu acho que eu tenho que ir, tipo, no hospital. No sírio, chegar no sírio. Que que qual que é o seu caso? Dor de dente. Parabéns. Não, tem... Eu conheço alguns dentistas, assim que faz toda essa parte de dente. Hum. Tá? Só que qual a impressão que as pessoas têm? Que dentista só estuda dente na faculdade. E não é verdade. A gente estuda de tudo. Inclusive muita anatomia fisiologia, mexer. farmacologia, porque é, só dentista e médico pode prescrever qualquer medicação. Tá, ah. entende? Então a gente estuda muito para isso. Só que a impressão que tem é que ah, como é que você vai fazer a harmonização se você só entende de dente? Eu já sofri tanto preconceito, eu já fui denunciada na delegacia por médicos. Eu tenho essa história para contar. Caraca. Ah, mas é uma coisa tão eu é, não entendo. Por que, que a pessoa. Usa... Tudo bem, os médicos vão lá te denunciar porque às vezes você está fazendo o seu trabalho e eles acham que você está tomando uh, o espaço deles. Eu não gosto de falar mal de médicos. Assim, já teve uma época ainda lá em 2016, 2017, que tinha muita essa rixa. Hoje em dia eu tenho muitos amigos médicos que fazem harmonização, que super apoiam é, dentista a fazer. Mas eu passei Hã? Tenho vários pacientes médicos, inclusive, cirurgião plástico. Só que no começo é, gerou muito burburinho. Chegou muito... Cara, quem é essa dentista está se achando, tomando os meus pacientes? Entendi. Entendi. Médicos que eu nunca vi na minha vida, eu nem conheço. Me denunciaram. Eu cheguei um dia no meu consultório e tinha uma mulher armada na porta e vários policiais dentro. Porque fizeram uma denúncia anônima, falando que eu não era formada e que eu tava usando um produto legal. Mas quem que era que tava armada? Ah, policial. Ah, tá. Entendi. você falou do você falou. Só que quando. Por que, que eu falei assim? Porque quando eu vi aquela mulher na frente do meu consultório, eu achei que era um sequestro. E foi na época que eu tava começando a ganhar BEM. Eu tava começando a faturar BEM. No começo. Quando, como, <laughs> quando foi o, o, o seu primeiro faturamento BEM? Quando eu comecei a faturar 400 mil por mês. Caraca, muito bem. E hoje em dia a gente fatura mais ou menos 7 milhões por ano. Porra! Muito bem. E hoje só tem a clínica de São Paulo? A gente tem a clínica de São Paulo e a gente tem alguns objetivos, né? Para alcançar. Quais são os outros? Já pode contar? Clínica? Pode, é você que decide. Então, eu tenho vários objetivos, né? E acho que sucesso é isso, é você alcançar Sim. seus objetivos. Ela falou que... hum. Ah, ela falou que pode! Hum. Qual é o meu grande objetivo? É fazer uma clínica voltada totalmente para os homens. Onde esses homens eles vão entrar na clínica e eles vão, vão se deparar com um bar, sinuca. Um local que eles possam trabalhar, esperar a esposa fazer o procedimento. e tipo, vão fazer uma não, isso assinatura... Isso já existe aqui em São Paulo. Para harmonização facial? Eu não harmonização, então, não. não. Mas que joga Bar, sinuca, barbearia? que os caras vão. Não, não, não. De... Até o, a filha dele não. veio aqui. Ah, lá, vamos falar de estética. Vamos hum. falar do homem que não quer ser visto fazendo harmonização facial, porque tem vergonha. Ele mas, vai o, tá... Não, mas hoje em dia não tem, né? A homem. barbearia, pelo amor de Deus, todo mundo vai na barbearia. Mas... Mas, mas hoje em dia isso daí tá tão normal. Oh, você vê, os caras, tipo, o Marrone fez. Hoje em dia, tão mas os caras foi... falam assim, ah, eu coloquei botox, e não sei o que lá. Hoje. Eu acho que não tem o homem que hoje tem. Mas eu quero um lugar. Já tem um lugar, na verdade, que é um lugar assim gigantesco, sabe? E não, não. é só isso, é. é... Colocar o um DJ, você vai... colocar. Uma coisa muito diferente. O Denilson? Para, <laughs> <laughs> Denilson. Fala assim, Dereus, vem aqui. Tu virou tu... um stand-up agora? Vai... Não, vem, vem trabalhar ah, aqui. Você se virou em quem? Não, depois que ele foi lá. E aí, agora você fala, vem voltar. Gente, eu vou você processada depois. Nossa, ah. agora vocês ferraram comigo. Cancela essa live aí, não Marcelo, vai, pelo não, amor de Deus. Não vai, Deus. não vai. Me fala uma coisa: como é que. É... Por que, que você foi parar em Harvard? Nossa. Então, em 2020, olha que interessante. No CIOSP eu tinha um funcionário, trabalhava comigo. E ele falava assim: "Naí, vamos fazer, dar uma palestra". Eu fiz, "Eu não nasci para isso, eu não consigo. Olha meu pensamento". Ele: "Vamos fazer um teste". Aí ele insistiu muito para eu dar essa palestra, porque eu me chamaram. Quando eu entrei no palco, me apaixonei. Eu falei: "Gente, eu amo palestrar". <laughs> e eu não sabia. E aí, depois dessa palestra improvisada totalmente eu, eu comecei a ser chamada para várias palestras. Várias palestras. E comecei a ir para várias. E eu comecei a buscar o alto desenvolvimento. Comecei a buscar conhecimento que eu não tinha. Essa questão de, da, do coach, de... Quem é você? Que você é capaz de crenças limitantes. Que eu ignorava isso. Eu achava uhum. isso... Ah, que besteira. Uhum. E aí eu fui percebendo que não era besteira. E aí eu fui fazendo várias palestras até chegar em Harvard. E aí eu vou agora de novo. 8 de outubro já fui chamada já está assinado o contrato na faculdade ah. de Harvard hoje também você faz as mentorias as coisas você faz a, a o evento assim o que, que tem na sua mentoria hoje quando você vai a pessoa vai você está fazendo ela pelo Brasil como é que é então é o que é mentoria mentoria é conversar com a pessoa e é muito subjetivo às vezes ela quer saber sobre técnicas às vezes ela quer saber sobre como ter sucesso o que eu fiz é, o que aconteceu na minha jornada para chegar até aqui depende muito do que a pessoa quer saber às vezes ela já tem todas as técnicas mas ela não tem o principal é saber como alcançar o máximo do sucesso isso é uma coisa que eu vejo muito essa essa falta sabe que a gente não aprende na faculdade todo mundo aprende na faculdade o básico como você falou a gente aprende aprende no curso a fazer um preenchimento a gente não aprende a vender. Sim. E saber vender, saber se posicionar, saber mostrar essa autoridade, é um pouco mais difícil. E exige mais de você. Porque você vai ter que estudar coisas que você não está acostumado a estudar. Lógico, sim. Não é? Sim. Então, é, muitos profissionais, médicos, dentistas, biomédicos, enfermeiros, sabe fazer a técnica, sabem fazer um rosto lindo e maravilhoso, mas não sabe ir. Principal. Tá, ah, então o que eu tô entendendo é que, tipo assim, quando tem as suas mentorias, etc., o foco é você ensinar eles a se vender. Também. A mentoria que eu tô falando pra você é online. Tem o presencial que eu ensino a técnica e, junto com a técnica, eu vou falando tudo que eu faço no meu dia a dia e como eu faço essa venda. Como é que você faz? A pergunta que eu mais recebo: como é que você faz o paciente pagar 30, 40 mil reais assim tão fácil, em meia hora? o segredo? Eles não sabem. Eles não sabem se vender. E eles acham que ganhar dinheiro é errado. Eles acham que cobrar caro é errado. Isso são crenças limitantes. A gente cresce aprendendo que a gente não é capaz. Que ganhar dinheiro é ruim. Que é tudo mais difícil. E quando a gente consegue ter essas crenças limitantes, modificar, modular o nosso pensamento, tudo muda. E o, a minha conferência, que foi para 2.500 pessoas, que foi a maior conferência de harmonização facial do mundo, eu expliquei isso. Eu cheguei, na verdade. O que é que eu, que, que eu acho do meu diferencial? Eu cheguei com a fantasia, digamos assim, da Xuxa, de espaçonave. Lá no evento? Uhum. Hum. Então eu fiz essa entrada, mostrando para as pessoas que a harmonização não é só técnica. Que a harmonização é você olhar para o futuro, é você ser um visionário. E, se, e a. A conferência se chama visionar. Ah. Você tem que olhar além. Ah. O, vamos supor assim, a pessoa que quando vai lá no passar com você, vamos supor que ela quer, sei lá, que nem você falou mandíbula, não sei o que lá, e você olha para ela e acha que meu, isso não é tão ruim, mas vamos supor, eu acho que o problema ser mais, por exemplo, aqui de olheira, etc. Você às vezes dá esse toque pra pessoa, tipo, ó, oh, acho que você tá pensando numa coisa, mas é melhor você mexer antes nisso do que fazer isso? Totalmente. Eu sou, eu sou 100% sincera. Eu sou conhecida como uma doutora sincera. Hum. Já tiveram vários pacientes que foram, foram no consultório e falaram assim: ah, só vim aqui porque eu sei que você é sincera. Quando não tem que fazer nada, diga aí, cara. Já chegou uma mulher da Cuba, nunca vou esquecer, ela chegou com a mala de dinheiro assim: ó, quero fazer tudo. Eu fiz, eu não vou fazer nada em você, você não precisa fazer nada. O marido dela estava na recepção quando eu saí, me deu um abraço, falou obrigada, obrigada. Eu sabia que ela não precisava de nada, mas ela precisava escutar de você. E ela foi embora com o dinheiro dela e não fiz nada. Nossa, que louco! Por que que você faz tanto sucesso lá fora? Porque toda vez que eu vejo aqui do, do papo que a gente está batendo, a sua muita referência sua é de gente que vem de fora. É, mas por que você faz tanto sucesso lá fora? O Brasil já tem, já tem essa fama de profissionais que são bem qualificados na área da estética. É tanto que a maioria do, do estrangeiro vem fazer cirurgia aqui, uhum. né? E o que, é que eu percebo os profissionais, os profissionais de lá eles não levam tão a sério, não levam tão não são tão detalhistas como os profissionais aqui do Brasil. Uhum. Entende? Então eles falam assim: é, é, os profissionais brasileiros eles são muito mais cautelosos, muito mais minuciosos. Eles olham com, eles têm um olhar diferente. E um outro ponto é a questão de fazer em homens. Também não é uma cultura se tem lá fora, se tem em outros países. É igual fazer implante capilar. Tem um país conhecido que todo mundo vai para lá fazer o implante. Turquia. Todo é Turquia. A Turquia. Mundo todo mundo vai. Então, aqui a pessoa, ah, vamos fazer a harmonização com o Narendo, Pacheco no Brasil. Entende? Entendi. Essa comparação. Então, acaba ficando conhecido. E é como a gente falou, de boca a boca. Tá falando para um, falando para outro. E esse, eu atendi uma pessoa, um homem, ele falou que foi numa ilha, ele é da ilha de não sei o que lá, da África, assim, que eu nem imagino que existia. Eu, Que existia. E ele foi numa médica super conhecida. E ele não me conhecia pelo Instagram. E ele foi nessa médica e falou que queria. Ele falou assim: sabe para onde você vai? Você vai no Brasil marcar uma consulta com a doutora Nayane Pacheco. Aí, quando ele chegou lá na consulta, que eu entrei, aí ele olhou para mim: nossa, eu não imaginava uma médica, uma médica em inglês, falando inglês. Tô nova, porque ele não me viu no Instagram. Ele foi, in... ele foi, recebeu indicação de uma médica da África. Entendi. Olha que louco. É, não, é, é muito louco. É magnífico, é, é gratificante. Nossa, porque a gente acha, às vezes, que a gente é só conhecido pelo Instagram. Mas quando vem essas indicações que a pessoa nem me conhece, nem sabe a minha fisionomia, e que entra e assusta. Nossa, mas você é tão nova. Eu imaginava alguém mais velho. Como assim? Você já faz isso? E tem o caso também, que é... eu gosto de falar. Sem falar nomes, tá? Uhum. Um cara que tava foragido em Dubai. Uhum. O Marcelo rindo ali porque ele já, já pesquisou e ele já sabe. É. Ele foi no meu consultório. Antes de. Ou, ele, é, tem que ser antes. porque antes de porque eu já Porque eu, é, eu já sei quem é que você tá falando. É, mas antes, quando, antes de sair, mas já tinha feito o bafafá? Não. Ai. Quantos dias depois, cara que ele apareceu no jornal que a gente viu? 15 dias depois que ele apareceu no meu consultório, ele apareceu no Jornal Nacional. Ah, e Aí, quando aí ele... eu fiz, como assim? E o que, que ele queria fazer quando e... ele foi no... Ele queria infernizar a minha vida. Não, mas o que, que ele queria fazer? queria fazer tudo. Ele nem, nem sabia o que... Aquele homem, se você conversar com ele 10 minutos, você fica assim, ó. Existe um ser humano desse jeito? Ele ah. é louco, louco. Mas Falava um monte de porcaria. falando que mulher não prestava nenhuma, que era tudo vagabunda. Não, peraí, Ele foi no seu consultório, na sua casa... Pra falar ca... isso, na minha cara. E eu, como uma profissional... Fiquei sentada escutando ele. Não, mas tá. Mas o que, que ele queria fazer? Queria fazer a harmonização facial, porque na academia, onde ele bateu numa mulher, uhum. falaram de mim. Ó, oh, você tem que ir na doutora Nayane Pacheco, porque ela é maravilhosa, ela é que vai deixar você bonito. E querendo ou não, ele busca pela estética, né? E aí, eu tive essa infelicidade de atender esse homem. <laughs> Onde eu passei uma hora conversando com ele, tentando conversar com ele. Ele falava, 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 não deixava falar nada. E só falando besteira. Só falando besteira. E aí eu tava com o Rolex, eu lembro dessa. É, eu tava com o Rolex assim, e ele. Você é louca de andar com o Rolex? Eu falei, louca? Por quê? Eu já matei três por causa de um Rolex. Ele pensei, falou isso? Falou. Hum. Aí eu falei, eu ando com segurança ali. Que bosta de segurança? Sua segurança é uma merda, sua segurança. Ele viu minha segurança lá fora. Não vale nada. Só sabia falar mal dos outros, de mulher e tudo. E eu, eu respirei fundo. Não, mas eu acho que ele pensou que você era uma psicóloga, não é? Ele foi não, lá. Ele achou que era um psiquiatra. É. <laughs> no falou, mínimo. bateu ali e falou, meu. Aí ele. No final não fez nada? Fiz, deixa eu contar. Que ele tá preso com um queixinho meu. <laughs> oh, meu Deus. Eu penso que. <laughs> Ai, cara, eu muita coisa. Fe... Aí você fez o queixo dele? Fiz, eu vou te contar essa história. Você... Nossa. Ninguém sabe disso, praticamente, mas tem tudo filmado. Aí eu fiz o orçamento dele, né? Deu, sei lá, 45 mil reais. Fiz tudo, botei lá, mandíbula, tal, tal, tal. Aí eu falei pra Karen. Karen entrou lá no escritório e falei: Karen, eu não vou fazer nada nesse homem, ele é louco. Aí eu fiz, como é que eu vou falar isso pra ele? Fala que não tem mais horário, porque demorou muito. Aí ela foi lá falar com ele, ele tava com o filho. Como assim não vai fazer nada nele? Ele ficou aqui um tempão, pagou consulta. Minha consulta é 500 reais. então a pessoa já sabe que o negócio não é barato, né? Eu quero fazer alguma coisa hoje. Nem que seja o queixo. Aí a cara voltou pra falar comigo, né, Annie? Você faz pelo menos o queixo? Tá bom, vou fazer. Inspirando fundo. Aí voltou lá pra cobrar ele. Ó, oh, o valor, ele, que valor? E eu lá sou homem de ver valor. Passa aí o cartão. Aí na hora que foi passar, foi o filho dele que foi botar a senha. Aí mostrou para ele assim. Aí ele tem um zero a mais aí, não? <laughs> Tinha dado 5.500 reais pra fazer o queixo. Ele, ia, ele pensou que ia ser R$ uhum. Aí a cara, não, tá certo, aí é esse valor. A cara é bem dura. É, esse valor é mil 5.500, reais, só pra fazer o queixo. Aí ele pensou, ele ficou meio revoltado, não foi? Aí passou. Tá bom, vou fazer. Aí pagou, fui lá, organizei. Na hora que eu chamei ele para a sala de procedimento, ele chegou falando: Nossa, mas você tem um ticket alto para uma mulher, né? Como é que pode uma mulher ganhar isso por dia? Eu fiz: ganhar isso por dia? Você é o quarto paciente de hoje. E você é o que menos pagou hoje. Eu comecei a ficar revoltada. Porque ele tava debochando muito da minha cara. Ele é. reais pra fazer um queixo. Fiz é. Sabe qual a melhor parte? Ele qual? Eu vou fazer em 15 segundos. Eu fiz eu não fiz em 15 segundos? Caraca, meu. Aí eu peguei e fiz assim. É. Aí teve gente que falou assim: por que você não deixou ele cego? Era o que eu recebi de mensagem. Aí eu fiz sem anestesia, porque tem anestésico no ácido no né? Eu só fez assim, tum, tum, tum. E o filho dele, nossa, pai, tá muito incrível, tá lindo. Aí ele, é? Você é rápida mesmo. Se olhou no espelho, gostou. Ok. Aí ele sentou no sofá, a gente foi a sala de espera. Aí ele começou a me esculhavar, me comparar com outros médicos. E se você não acha que você é muito cara, não? Eu sou consulta cara. Seu procedimento é caro. Eu conheço os melhores médicos e eles não cobram isso. Aí eu olhei pra ele, ó. Não fui com a sua cara. Eu fiz o procedimento, porque eu já estava aqui, mas eu não tô gostando da do seu posicionamento. E comecei, me deu nervoso, comecei a falar um monte de coisa. E ele tava armado, que ele mostrou a arma para mim, né? Hum. Ah, eu não contei essa parte. Hum. Ah, mas Quando nem eu falei precisa, que tava precisa, com segurança, vai. ele levantou a arma. Tem, hum. Sai no um Jornal Nacional. Ele levantou a arma para mim e falou assim: eu tenho uma arma. Aí eu falei, o mundo baixaria, começou a me chamar de puta, vagabunda, pirralha. Aí eu saí correndo pra chorar no, no escritório. Deixei ele lá. Nossa, mas que louco. Ah, não, mas... Não, muito louco. louco, muito louco. E aí, cara, esse dia foi muito marcante na minha vida. E tem pouco tempo, tem um ano? Sim. Foi em junho do ano passado, agosto? Tem pouco tempo. Aí ele, um, 15 dias depois, estava no Jornal Nacional batendo a mulher na academia... Um mês depois estava em Dubai preso, sendo é, procurado. Aí voltou o Brasil agora, tem duas semanas que ele tá preso aqui no Brasil. Entendi. Mas até quando? Porque esse cara, ele é herdeiro, é multimilionário. E aí eu tenho medo, eu sou ando com segurança. Não, mas não tem nada a ver com você. Aquele, aquele, aquele dia ele foi na sua clínica, mas não tem nada de. Pessoal. Mas ele mandou uma mensagem de quatro meses e pouco me ameaçando. Ah, mas é porque ele é louco, então... Ele é bem só... louco. Então... Mas se ele for solto, eu tenho medo de fazer alguma não. coisa. Só não deixar mais ele entrar na sua clínica já é um bom tamanho, já é uma boa ajuda. Pelo amor de Deus, jamais, jamais. Foi o cara mais louco que eu já conheci na minha vida. Essa foi a história mais louca. Ah, não, a história já é bem louca mesmo. Mas... Não, tem várias histórias loucas, né? Não. É porque assim, todo mundo acha, Ai, deve ser muito maravilhoso, mexer com a harmonização facial, trabalhar com estética, que satisfação. É, é ótimo, mas. Tem muito lado ruim. Tem muita coisa ruim por trás. Sabe por A gente tem que lidar todos os dias com as expectativas e com pessoas loucas, assim. Uhum. E é por isso que a gente fala que todo mundo que trabalha com estética tem que ser um pouco de psicólogo também. A gente tem que escutar a pessoa saber o que, é que ela quer. Se, a gente, se realmente aquela pessoa tem... tá preparada para receber uma mudança. Entendi. Muitas vezes a gente muda a pessoa e ela leva um choque, porque ela acha que os problemas dela vão acabar com a harmonização. Nem sempre é assim. A harmonização é muito importante, sim. É importante. Quando a pessoa tem alguma coisa que incomoda, tem um equilíbrio mental, sabe? E, e uhum. sabe que aquilo vai dar uma mudança discreta na vida dela e que vai melhorar em alguns aspectos na vida profissional pessoal enfim mas tem aquelas pessoas que realmente estão tá contando com essa mudança para sair da depressão por exemplo e é importante essa é a importância do profissional identificar será que essa pessoa está preparada para mudar para fazer para fazer porque aí pode piorar o quadro e é melhor mandar pro psiquiatra psicólogo Você falando assim ó, se eu fosse na sua clínica se eu olhasse para mim agora o que que você me indicava reencarnação Boa. <laughs> Depois dessa, foi um prazer <laughs> enorme ter você aqui. Quer deixar? Nem deixa suas redes sociais. Não. Obrigado aí, você que assistiu Não. até agora. Para! Você se com a minha cara, hum. eu vou se com a tua também. Aquele ali, aquele, você deu uma arma pra aquele ali, que agora adorou. <laughs> é. Obrigado, Ele é pelo todo corte mundo que eu atendi, hum. que tá preso, que me processou. Obrigado pelo corte. Oh, pelo <laughs> corte, isso daqui vai pra internet. Isso já vai pro TikTok. Ah lá. Cara, o que eu ah, Eu vou te meter um processo. Vou te um processo. Eu vou te meter um processo. Isso aí, ó, tá vendo? Eles vão fazer um corte desse, vai, vai, entendeu? Eu vou te processar. Cara, esse corte fica maravilhoso. Vai, vai ficar maravilhoso. Vai ficar maravilhoso. Isso. Vai ficar maravilhoso também lá na hora que Uau. eu tiver no processo. Mas a gente pode mostrar, talvez, pra uma, uma amiga nossa, que já veio no Real uma vez, o que você faria de diferente? e veio no nosso programa com, com Rafael Cortés. Ah, ela. Cala, a boca, cala a boca, Marcelo. Não ah, inventa. me conta, agora não, eu não. quero saber. Conta não, aí, Marcelo. Tá falando bobagem. Eu, eu, eu não sei, tem dia que ele fica meio animadinho. Hoje ele tá falando bobagem. É. Fala, Marcelo, eu já gostei do Marcelo. Conta. <laughs> é, então, reencarnação. Então, no meu caso, é isso. É, mas é tranquilo a reencarnação. Hum. É, a gente vai só usar uns 45ml. Tô brincando. Hum. Olha. Hum. Tá bom, não, beleza. Vai aproveitando que é o seu momento. Vai. É. <laughs> ah, eu acho que é o seguinte: você hum. tem que ir lá no consultório a gente conversar em particular. Porra, oh, então meu caso é muito grave. Então meu caso é muito grave. Se ela precisa falar em particular, entendeu? Toda vez que Sim. médico quer falar alguma coisa, ou dentista, fala em particular. Mas é eu tudo... tenho que falar agora que eu não, tenho não que sei. analisar, te conversar, hum. entendeu? Saber suas queixas principais, suas o, expectativas. O, pe o pessoal que vai lá e você, os homens, o que eles mais pedem? Mandíbula. Eles querem ficar igual a Brad Pitt. Brad Pitt, igual o Leonardo DiCaprio, os famosos que tem o rosto quadrado. Entendi. Eles se inspiram nisso. Tipo assim, é, esse cara que falou que não aguenta mais mulher em cima dele. Ele parece com o Tom Cruise. E ele falou assim: que eu quero ficar igual o Tom Cruise. Assim, porque se você perceber, é, todos os filmes, quando tem um super-herói, tem um rosto quadrado. Já parou para analisar isso? Porque o rosto quadrado traz mais masculinidade, mais proteção. Isso é desde a época das cavernas que eu me caçava ele tem uma sete mais forte, que é o músculo aqui que hum. caça. Então isso traz mais... Nossa, isso é um homem protetor. E você ensina o, o, seu, o que você criou, o seu método, você ensina hoje? Ensino para os alunos que vêm de fora, lembra? Não, mas e... e daqui? O pessoal daqui do Brasil não pode fazer? Pode, só que é muito... A procura é muito mais assim, de profissionais estrangeiros. E aí a gente tem dois dias intensos de prática, né? E eles saem fazendo toda a técnica. E tem uma coisa muito legal, é porque agora não está tendo tanto curso, mas a gente seleciona alguns pacientes modelos. São pacientes que é, não têm condições financeiras de pagar, então a gente acaba fazendo essa doação. Então, o paciente que conta a história, porque que ele ah, sofreu bolo, ele tem alguma coisa que ele se sente muito mal, alguma característica física no rosto, e a gente dá praticamente te doa mesmo é, esse procedimento pro paciente gente que às vezes com um acidente etc é o paciente também... ah ah gente eu eu dei rosto eu me sinto muito mal eu queria muito ajuda tal então a gente vai lá e faz o procedimento sem cobrar nada então é uma forma que a gente controlou de fazer também essa de ajudar também essas pessoas que não têm condições financeiras porque a gente sabe que é caro né Sim. ninguém é difícil alguém gastar menos do que 20 mil para chegar no consultório Entendi. É uma, é uma cirurgia, digamos assim. É? Sim. É uma cirurgia. E a gente sabe que nem todo mundo pode, né? A maioria não pode, na verdade. Então, a gente tenta, eu tento ajudar o máximo fazendo isso. Colocando pacientes modelos para os alunos treinarem. Legal. E aí, teve até uma outra história engraçada que a gente saiu até quase no Fantástico que a gente faz o chá revelação da harmonização facial. Saiu até no G1, saiu... Algum... Ah, eu vi aquilo ali! Sou eu! É, do, é você? não uhum. Nossa! <laughs> Mãe, eu... Aquilo... Olha o Marcelo pesquisando já! Aquilo deu um bafafá na deu internet! Deu um bafafá na internet! é você sou ali sou eu! S ah, tá! Eu tu vi! Tu tá querendo me julgar aí? Tu botou até Nossa. vermelho, Alan! Nossa, eu vi! <laughs> ah, eu vi esse vídeo! Ali! Meu Deus, que vergonha! Eu tô com essa mulher aí do chá... Não, não, duas... não! De você não tenho vergonha! mas beleza <laughs> entendi mas você entende que aquelas pessoas que fazem que a gente faz essa revelação são pessoas que não têm condições financeiras de pagar não elas é uma transformação e que é uma algo que gera muita expectativa e que muda transforma a vida delas não o, o trabalho em si é maravilhoso eu eu entendi eu entendi eu acho que isso é muito legal você é, tem uma técnica maravilhosa você é, Fez a sua carreira nisso, que ótimo, porque meu, você criou uma técnica perfeita, etc., que hoje você dá palestra, você faz o seu consultório, beleza, e, e você cobra por isso e tem que cobrar mesmo, porque você que estudou, você que criou, etc. E também você tem a parte que você faz social, que você ajuda as pessoas que não podem é, ter essa opção de, de fazer, e etc. E aí, eu imagino o quanto você muda a vida da pessoa, porque se a pessoa não, não tinha, não podia fazer, ela nunca irá fazer. E, e de repente ela, ela tem o mesmo rosto do que o cara que vai lá e faz 30 40 mil e com o mesmo produto com a, mesma, com, a mesma, com a mesma profissional então é maravilhoso parabéns é, isso não obrigada. tenho que não tenho que falar cada eu acho que isso é, é, é o mundo Eu acho que quando você ganha é, no mundo assim bastante eu acho que tem que ter essa parte de, de do social obrigada de, de devolver, entendeu? Tanta coisa que a vida tá te dando, né? É e acred... eu sempre acreditei nisso, né? Não há crescimento se você não tem, não faz a doação. Então é paralelo, você cresce quando você doa. Sim. E eu já vivi muito na pobreza, já passei fome. Então quem olha assim, ah, Nayane milionária, não sabe o que eu já passei na minha vida. Na infância é, digamos que meu pai sumiu por um tempo e a minha mãe teve que criar eu e meus dois irmãos sozinha. E muita dificuldade. E quando vê assim, para mim é uma honra, é muito gratificante ver o quanto eu cresci e o quanto a minha mãe foi minha inspiração pra isso também. Ah. E uma coisa que eu. marcante na minha vida, ela te contei lá, né? Que foi a perda da minha filha, Pedro. Quando Antes, nasceu? Ela eu... nasceu prematura, Tá. Ah. Quando tava tudo indo muito bem, alguma coisa acontece assim, mas eu tenho certeza que é para o nosso aprendizado. É para a gente crescer, evoluir como ser humano. E aí, quando eu perdi minha filha, para mim foi um choque muito grande. Foi em 2021. 21? 2020, 2020, desculpa. 2021, nasceu a Martina. É... E é bom passar por isso. Assim, Hoje em dia eu falo com. Mais seriedade, sem me emocionar tanto, eu me emociono um pouquinho às vezes. Mas é, é gratificante você ver que você tem uma história, que você passou tanto perrengue, os obstáculos e chegou até aqui. E é por isso que eu falo para as pessoas: acredito no potencial de vocês. Porque as pessoas gostam tanto de usar desculpas uhum. que eu escuto mas assim: ai, eu não consigo porque eu não tenho dinheiro para começar. Eu não consigo porque eu não vim de. Beijo de ouro, não consigo porque eu é, não tenho onde recorrer. Mas sempre tem. Olha quantos exemplos de vida, quantos exemplos de profissionais, de bilionários que a gente vê no mundo que começaram do zero. Se eu conseguir, por que, que as pessoas não podem conseguir também? Por que, que as pessoas se limitam tanto a essas crenças, sabe? E é isso que eu queria te mudar na mentalidade dessas pessoas. Modular mesmo. Uhum. Essa é a minha intenção. Mais do que a harmonização modular a mentalidade de profissionais que não acreditam no seu potencial por crenças limitantes. Porque elas acreditam na negatividade do que as pessoas falam para elas. Entendi. A pessoa que hoje, por exemplo, conhece a sua clínica, o que ela pode fazer na sua clínica? Quais são os atendimentos que tem hoje na sua clínica? Tudo. De novo, é muito vago. <laughs> não seja tão genérica. Mas a gente faz procedimento também corporal, bumbum, barriga. Tem outros profissionais lá. A gente cuida da estética, né? Mas a gente quer. O meu objetivo é mudar de lugar, porque lá é grande, mas não o suficiente para o que eu quero. De ter de tudo, assim, para o. Como a gente atende muito estrangeiro, de chegar um dia e sair de lá nossa. Estudo o que eu tenho que fazer e vou embora pro meu país agora. Fiz implante capilar, fiz meu endopró. Mas tem, tem, tem implante <laughs> Ainda lá. Ainda não, mas é o que eu quero para essa clínica que eu te falei. É o meu próximo objetivo. Tá. É fazer uma clínica que o paciente chegue e saia lá. Mas aí você vai pegar tudo, né? Tipo. Sim. O cara... Não faz tudo lá. Faz tudo, pega até no aeroporto. Você vai chegar na clínica do Dr. você vai ter um dia de lazer e vai ter um dia de cuidados de estética. De tudo, até psicólogo. É, é jeito... um dia, um spa. Hum. Colocar um spa, colocar um bar, colocar tudo pra pessoa se sentir bem o dia inteiro. Sabe aquele negócio de noivas que passa o sim, dia sim. pronto, vai ser por um noivas que não vai casar. Eles vão passar o dia fazendo procedimentos e vai embora, embora pro país dele todo arrumado. Quando você vai lá, barriga, você faz o quê? Você coloca enzimas para secar a barriga, essas coisas? Ah, tem enzimas, a gente tem estimulador de colágeno para dar mais firmeza. Hum quer fazer a avaliação da barriga também? Não, não. <laughs> uh, minha barriga coitada. Ah, pai, tá muito interessado nessa avaliação. Não, <laughs> não. Eu quero saber o que mais você tem lá, porque aí a barriga, você, o cara. Eu já ouvi falar que, tipo, coloca emzima. Não tem um. um é... Não tem um método também? acho que eu vi uma clínica aqui em São Paulo de homem também, que fazia, tipo assim, que dá pro o cara começar a colocar gominhos, mudar. Model... Tem isso? Ah, isso aí já é cirurgia plástica, né? Então, eu vi numa clínica quase. Que ele faz uma cirurgia, tipo, HD? É, ou... é uma manipulação. É tipo ah, é cirurgia. É, ele faz o tira uma parte da de gordura, deixa outra e imita o músculo. Ah, entendi. Entendi. Já Mas É na faca. Tá. O meu não é na faca, o meu é tudo tudo, tudo... É menos invasivo. Eu vou com a cânula e a pessoa tem segue a vida normal dela. Ela sai da clínica, ah, vou ali no barzinho, OK. Entendi. Só não encha a cara demais. Tá no Entendi, entendi. Mas é tudo super tranquilo. Muito prático. Não, é, do jeito que você tá me, me contando, é muito prático. É por isso que achavam que eu tava fazendo bruxaria. Como assim essa transformação só com harmonização, só com preenchimento? Hoje, hoje depois da sua fama, é, se, por exemplo, se você olhar dos 100% dos clientes que você atende... É, ainda, tipo, a maior parte é homem e, tipo, ainda é muito gritante homem. Por exemplo, assim, ah, eu atendo 80% homem e 20% mulher. É, é muito gritante ou já é mais ou menos? Ah, tipo, atendo 60% homem, 40% mulher. Quanto você acha que é e hoje? E aí, cara? Eu acho que ainda é muito gritante de homens. É, 60% e 40% não é até um gritante, assim. É, você pra já vir, tá... mais mulheres é, Já tá. Daqui a pouco você... Metade, ah, mas metade. Eu, eu, eu gosto de atender mulheres, sim, mas eu gosto mais de atender homens. É, porque é onde você começou e deu certo, né? Eu não comecei a dar certo. E os homens são mais objetivos, diretos. Sabe o que querem? Ah, isso é. Eu falo, por mulher, eu sou indecisa, eu sou muito. Ah, eu não sei, quero, não quero. Homem não, homem é decidido. Ele chega, eu quero isso, isso e isso. Mas mulher não gasta mais? do que Não, bom. homem gasta mais no meu consultório o homem gasta é muito lógico, mais no, no seu é 40 é pau, engraçado quando sorri quando chega o casal aí a mulher gasta 15 mil o homem gasta 40 mil aí eles ficam aí o homem fica zoando tá vendo a mulher fica zoando tá vendo que você gasta mais do que eu mas também ali é... <laughs> ué, ali tipo 40 mil para sorri meu Deus do céu ali é mas tá certo é você é o papa do, dos caras do, do, do tu tá que certo. definiu assim não Tu definir esse papo aí. É, não, mas é, <laughs> é, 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 é mais ou menos como tá, né? De tanta coisa que você já fez, de referência no, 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 nisso daí. Vem gente de fora atender com você. Então, é, tá certo, tá Nossa, certo. Nossa, próxima semana, o nosso paciente é a maioria ele vem de fora. Aí Eu, tenho... eu não falo inglês ainda. Pô, mas um mas você, você atende tanta coisa, então, você já foi pra Harvard eu dou e eu. Eu falar em Harvard, mas eles, eles usam ah, simultâneo. Sim, tradutor. É. E aí. Outra história legal. Dr. E. Doctor Ray Ele assistiu minha palestra Nessa última, ano é. passado E quando eu fui pro Miss Brasil Ele tava no júri Em 2010 é. E eu conheci ele lá hum. E aí ele votou em mim para ganhar hum. E quando eu encontrei ele nos Estados Unidos hum. No dia da palestra Ele lembrou de mim hum. E ele assistiu minha palestra hum. E no final ele falou assim Eu nunca vou esquecer de você porque Eu posso falar isso? Que teve roubo no, no Miss Brasil hum. Que no final pediram assim Não volta mais nela, porque não era pra ganhar hum. E ele disse que falou isso no canal Pra dele, na época Falando hum. que teve roubo no Miss Brasil hum. E que votou em mim E eu não ganhei, hum. e que ele ficou revoltado Na época, ele me contando isso lá em Harlem é é. Agora, né? Agora há é é pouco tempo, ano passado é. O que mais? Só isso? Ele não, ele, ele não fez umas graças pra você, não? Ah, gente, ele, tá faz... agora, não né? ele, ele tá agora, né? ele faz graça pra todo mundo, né? É. Ele, ele ficou pegando a minha mãe, hum. nem eu sei, mas ele é um amor de pessoa. Hum. Ele é muito fofo. A, a pergunta que, que a gente tem que fazer, assim, pra, pro tititi, o pessoal, tipo, o Dr. Ray deu em cima de você. O O quê? <laughs> então a pergunta é melhor assim. Deu, deu, a gente sabe que ele dá, que ele tá soltinho. Ele separou lá, tá soltinho. Eu já vi coisa dele de balada. Tá Diga, você quer que eu, que eu ganhe mais um processo, é isso? Não, eu só tô falando a verdade. É mais um processo, tá na minha já, conta. Você, você, falou você, falou você... Que ele tava Eu vou te processar, Alan. Você falou tu que ele tá... tava... <laughs> Eu não falei nada disso. Falo... Você acabou de falar. Hum. Você que falou que ele era soltinho. Você é casado? Tá sendo gravado, não tá Marcelo. Você é casada ou solteira? Sou solteira, eu tive três casamentos. Putz, é difícil, hein? Eu sou. Não, as pessoas não. aqui são complicadas. <risos> <risos> três. Ô povo complicado, eu vou te falar. Eu vou falar pra você, minha simpatia. Agora eu entendi porque foi roubado esse daí. Porque, meu, uma pessoa com três casamentos que passou não é minha simpatia. Se fosse Escuta, minha simpatia, bem. tinha dado os uns... caras. Não, olha, eu vou falar pra você. Você tá, ó, você tá perdendo só do Fábio Júnior, da Ana Maria Braga, Gretchen. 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 É, é. é, mas é. a Marina Barbosa tá entrando no jogo também, Acabou o segundo casamento já. Olha, mas você falo... ainda continua com um o processo, gente. É. Não, mas assim. É... Problemático. É, não, não, é, não é tão não gente fina. Não né? Não é tão eu, gente eu fina, sou... né? O quê? Três, no, no, três. Acabou três casamentos, não é tão gente fina, né? Vamos falar a verdade? Não é tão. Poxa, deve moço. Ter... Deve... Mas... Isso aí deve acordar mal humorada e os caras falam, ah, não, não O vou... quê? Eu sou a pessoa que acorda mais feliz do mundo. Eu acho que isso assusta. Será? Será? Não sei. Vai, você precisa saber. é, cara, eu chego toda animada, né? Pô, mas olha, eu vou falar uma coisa pra você. Se eu tivesse um consultório e cada, cada hora que o cara entrasse lá, era 1.500, e depois cada coisa que eu fizesse era 5.000, mil, 20.000, mil, 20. mil, 40 mil, eu juro pra você, eu chegava todo dia soltando rojão 12 tiros, mano. Sabe? Eu, quando, todo mundo ia. A rua ia saber que eu cheguei. Era, quando eu chegasse, tipo, 8 da manhã, a rua fazia assim. Tum, tum, ah! tum, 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 tum. Porra! Porque, mano, quer, quer melhor clínica que essa? Que eu, eu, a pessoa fala assim: Alan, você tem 10 consultas hoje. Já, a 1.500 já é 15 pau. Só, de, só, de, só pra sorrir. Só pra sorrir. Só pra olhar assim e falar assim: Hum, você vai ter que fazer um queixo e um olho. Ah, um tá bom. olho? Um olho é ótimo. É, é, eu nunca é, tipo, isso, é, um queixo, olho tal. A ah, conta: é 12 mil. Porra, eu ia falar isso. Aí tem que chegar pulando, né? Vai muito? Não, e sem contar os gringos que você pega, que não paga nem real. Não, eles contam em dólar. É lógico. Então, assim, olha, olha, vai, tá vale barato, 5 mil dólares só. Nossa, tá ótimo, né, Carlinhos? O cara fala que cinco mil dólares. Outra, e aí você faz. Uau, só? Como é que é em inglês só? Olha, eu vou falar uma coisa pra você. É, não, mas tá certo. Você tem, que, assim. você tem que acordar muito feliz mesmo. Agora, agora eu entendo que você acorda feliz. Parabéns. Não. Tem que chegar muito feliz. Ah, mas eu... eu sempre acordei feliz, não fala assim. Não, mas é... Mesmo quando eu contava as moedinhas pra comprar um pão, hum. eu acordava feliz. Tá, mas três casamentos não deu, né? Tá. Ó. Caraca, velho, então... Não, mas beleza, a gente já sabe que... Se é simpática, até página 2. Lembra aquela... Lembra do Renascer? Ah, eu não ia deixar quieto, né? Caraca, ele falou que... Nossa... Não aguentam né? Nossa é daí... muita simpatia gente. Oh, isso daí é um puxa saco também. Hein? Isso daí... Não paga... imagina? Você paga bem essa menina oh, também nossa, né? Nossa pode chegar aparecendo o um canto e falar tá linda fiz Meu Deus, como é falsa. Isso daí isso daí você puxa você saco. Essa é a número um ter é ano número dois é porque eu convivo mais com ela muito mais com ela. Vai Quando ter. você acha que você vai montar a clínica que você quer? Ó, oh, eu queria, eu quero um, em um mês. Ah, então já tá pra... Tá, já, mas então já... acho que daqui a um ano sai. Ah, tá. Você queria pra daqui a <laughs> um mês, mas você já... Querer uma coisa, poder outra Mas o espaço vez. você já tem ou não? A gente tá olhando um espaço. Tá, mas ainda mas... Não, não fechou nada. Tipo, não tem o um espaço. É, tem o um espaço, mas a gente tá negociando. Tá, ah, mas você não fechou. Você só tá olhando ainda. Tá, não precisa e... também escancarar isso. Não. Né? <laughs> ok, mas entendi. Então, pro ano que vem. É, pro ano que vem. Vários projetos. Você vai ter palestra esse ano? Assim, qualquer. É a... Tem alguma em Harvard? Coisa? Ah, é? Você vai agora? Ah, em outubro tem Goiânia. Tem... Ah, semana que vem tem. é aqui em São Paulo, né? Eu não, eu não sei minha agenda aqui, Isabela. Aí eu, antes de dormir, eu. O que, é que eu tenho amanhã? Eu olho assim. Caramba isso se eu, ó, se eu não tivesse a Liliana que paga minhas contas, eu estaria sem luz em casa hoje. Porque eu esqueci de pagar a conta de luz. É, também? <laughs> ganhando o que você ganha, até eu ia esquecer de pagar. Sabe o que, que é, é luz, quando gente? Quando eu passei, eu já tava, ganha, eu tava ganhando milhões nessa época. E aí, a, uma paciente pediu o meu celular emprestar, fazer uma ligação. Aí, quando ela ligou, eu se assim: Você não tem saldo suficiente para completar a ligação. O seu telefone? <laughs> No seu telefone. Aí. Pré-pago. Paciente... Imagina o paciente pagando 30 conto é, quando... Você acredita, no começo, sim, foi uma coisa muito rápida. Então eu fingia que eu era minha secretária. Entendi. Oi, aqui é a Gabriela em que posso ajudar? Eu falando. Aí eu vi que uma hora eu não conseguia mais. Aí eu contratei a Liliane e a Karen. Mas eu ficava fingindo. Pode falar, você quer fazer o quê? Gente, muita coisa, muita gente, é muita gente Eu a vir muita gente, eu fiquei louca Isso não dá Tem que contratar gente O que, que você fez com o primeiro milhão? Para você Ó, oh, eu investi XP O, primeiro? O primeiro, o não, primeiro? o primeiro? Não, o primeiro não, o primeiro eu aloprei um pouquinho Comprei um carro conversível. <laughs> É porque, tipo, Fui roubada você... no Rio de Janeiro, para pro morro. Porra, mas Meu... carro conversível no Rio de Janeiro você eu pediu, tava... né? Não, então, eu tava com o capô aberto dançando funk, me é achando. Aí chegou oito caras com. Gente, eu tô... cada história é louca, pelo é. amor de Deus. Não, eu mas... vou parar, porque o povo vai ficar assustador. Não, não, não mas aí você vacinou o Aí eu tava dançando com a minha amiga, aí parou dois carros na frente, no, cruza... no... no sinal. e Desceu oito caras. Como não... Não foi com arma? Foi com metralhadora mesmo. Usada assim, eu falei, vou morrer agora. Hum. Levaram o carro, deixaram no meio da rua, descalço sem bolsa, ah, não. mas o, o carro tinha seguro? Não. Então, como é que a pessoa compra um eu carro? Eu tenho uma que... semana que eu tenho comprado comprar carro, não tinha nem. Filha, mas saí da concessionária que já conseguiu Mas seguro. eu comprei usado de um amigo, velho. Não gosto nem de lembrar. Eu tive que. isso não posso falar, não, não posso, vou ser presa. Hum. Mas eu, eu, eu hum. consegui de volta o carro, resumindo. Tá. Mas então, o primeiro milhão você curtiu. Quando é você... curtir. É porque é o normal da aí pessoa depois investi, tinha... Aí Depois quando me separei outra uma vez eu fui para Paris gastei milhões em bolsa aí gastei gastei milhões gastei. Milhões em bolsa? Quanto você gastou em bolsa? Quem me segue sabe eu, eu parei com isso já, tá? Depois ah, que eu li... não começa a da dar desculpinha vai, vai. Mas quanto você gastou em pai bolsa? Rico, em... Pai pobre eu mudei minha mentalidade. Quanto você <laughs> gastou em bolsa em Paris? Oh, Paris Estados Unidos eu comecei a viajar muito e gastar muito com viagem. Quanto você gastou em bolsa? A pergunta é simples e. Ó, oh, se eu for contar. Mais de um milhão. Então. Em bolsa? Bolsa-sapato. Ah, depois dessa eu parei. Olha, eu vou falar pra você. Olha, eu já vi história aqui no Real, mas que nem essa, você vai ficar... o oh, sapato, joias. Não, mas, mas assim... Não, peraí, agora você já tá metendo joia. Não, Aí é também, um anelzinho, assim... mas assim, eu parei com isso. Não, Foi okay. uma fase, porque assim, é, como eu tava sofrendo com a separação, eu, eu, minha fuga foi comprar. Não, ok. Isso, isso também é uma coisa bem normal. Quando é você normal. para, a pessoa tenta esquecer, como, sabe? Aquela alegria, aquele consumismo, etc., é. Mas, meu, um milhão de sapato Foi e bolsa? Mais. É, é... Eu tenho vergonha de falar. Não, Nossa, é... Posso é bo... <laughs> sair? Caraca, não. É que eu nunca tinha vivido uma história, assim, de sapato e bolsa. Tipo, você fala assim, a pessoa fala, ah, um milhão, comprei Ó, oh, meu cartão um de crédito já chegou a 790 mil por mês. Bom, Tchau, é isso. Tchau, boa noite. <laughs> Depois dessa, Marcelo, você já viu? Isso, isso é um cartão de... Isso é uma fatura. A é, reverte em pontuação pra se viajar. Cara, olha, eu... as milhas desse cartão. A, olha, olha quantas milhas! Olha pro lado bom. Não, sim, mas é. Eu vou falar pra você. Aqui. Belo cartão e-book. Cara, eu imagino uma fatura de 790 mil. Eu, eu juro pra você, não. É, é... A, a, a do financeiro fica maluca comigo. Ela briga comigo. Nena, né, não acredito, mas você fez. Cara, é, é 30 dias. É 30 dias que eu sete 700. Que isso, mano. Mas eu já parei com isso. Eu, eu tá. tô num. No... Como é o negócio de Anonymous? Forças anônimos, que é pra parar de. Na ah, parabéns. Tem pergunta, Mar? <laughs> Olha, eu vou falar uma coisa pra você. Eu já escutei história no real, mas acho que essas suas eu vou. Vai ser difícil esquecer, viu, na. Aqui. Tem mais, porque eu tenho vergonha de falar. Fora mais. Tranquilas. Eu perguntando aqui, Nay, qual foi o procedimento mais estranho que você já fez? Ah! Não, não, não. Aqui, puxa saco! Não, aqui! não, não, não. Não, ela, ela, não, não, não. Não, que pera que... Aí, não, não, peraí. Não, peraí, que ela falou errado. Não foi isso, não foi isso. Qual foi o procedimento mais estranho? Não é que... Estranho em que sentido? Ah, não sei, estranho de algum lugar que não era pra fazer que você nunca que... fez. Alguma coisa não, estranha. Eu só faço no rosto. Eu só faço no rosto. Tá. É, a gente pode mudar essa palavra é, pelo procedimento mais difícil no caso pode ser um caso de assimetria assim, muito acentuada tipo um rosto muito com desvio de ósseo tudo a estrutura anatômica errada e eu ter que reposicionar fazer essa camuflagem né fazer só de um lado para ficar igual o outro ah tá então são os casos mais difíceis e paralisia da m face meu paciente só mexia um lado. Então, eu tive que fazer várias coisas pra ela Mas é ficar que mais ele equilibrado. tem Paralisia, ah, é, tá. paralisia facial. Fa... De um M faz, só de um lado. Então, fazer coisas pra ficar parecido com o outro lado. São então, é um os casos mais difíceis. Asimetria. Entendi. Você falou assim, eu, curiosidade: se a pessoa às vezes. Não sei nem se pode, vou, vou chutar de, de, de mané mesmo para ver. Se a pessoa, por exemplo, assim, tem. Vamos supor se ela teve um AVC, alguma coisa assim. Dá pra melhorar alguma coisa? Dá. Tá. Inclusive eu tenho um ex-sogra que teve e que a gente melhorou bastante. Patólogos. Legal. O seu trabalho é um trabalho legal pra caramba. Bonito, tipo, você cuida, você devolve a autoestima das pessoas. Parabéns. É que não falei, você é. criou o seu método. Merece tudo. a vida maravilhosa. Espero que você consiga fazer logo essa clínica. Convida a gente quando você quiser. Você vai lá pra inauguração. Vou lá, vou lá na inauguração, <laughs> ver como é que vai ficar. Puta, vai ser legal pra caralho. Vai ser Sim. tudo pro, pros homens. Porra, é legal pra caramba. A galera vai, vai curtir. Quero muito te agradecer da, do papo que a gente teve. Obrigado demais. É, é que nem eu falei, assim, eu sempre passo aqui no Real, eu trago cada dia uma pessoa de valor, uma pessoa que é referência na, na área dela. Então, obrigado mesmo, é, tudo, você eu entender mais esse mundo da harmonização facial. Deixa seu contato para quem quiser te encontrar na rede social, para quem quiser ir na sua clínica. Você falou, é. sua clínica faz harmonização, que você só faz rosto tal, aí você faz barriga, bumbum. Tudo, Todos os profissionais que fazem. Só seguir lá no Instagram, D-R-A-N-A-Y-N-E Pacheco. N -A Segue lá, segue da clínica também, que lá a gente mostra vários resultados. E, pra entrar em contato, a Karenzinha vai vir aqui passar o telefone. E agora, ela tem vergonha, mas ela vai aparecer. Fala. Ah! Não, fala pra mim, fala, fala. Ah, ele vai colocar aí. Hum? Não, é só, é só falar, gente. É só falar ali, ó, olhar e falar pra mim aqui. E não é só o procedimento. 11-99-867. 72? 79. Isso. Clínica, aí... Nayane Pacheco. Clínica, Nayane. Clínica, Nayane. Só Nayane. Tá. E a experiência que vocês vão ter é magnífica, porque a gente preza desde o atendimento até a saída do paciente. Se você entrou na minha sala, igual você, a gente serve o Xandão, a gente serve o que o paciente quiser. O por 40 e ele é pal... muito bem atendido. Muito bem atendido. Vai estar numa sala. Muito confortável. Tudo é muito calculado para o paciente se sentir muito confortável. Ah, a gente preza sei. muito por isso, é a jornada do paciente. Parabéns. É só chegar lá e fazer o procedimento. Não, para... É. Não. Depois ela faz lá em um minuto e você vai embora. Não, eu <risos> <risos> Eu converso uma hora com o paciente e faço o procedimento em 20 minutos. Digamos assim. Entendi. Eu converso muito, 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 muito para entender as expectativas e chegar num planejamento perfeito para ter sucesso no procedimento final. Parabéns, parabéns. Parabéns você também. É isso aí, ó. Isso. Doutora Nayane Pacheco, dizer o eu vou nascer de novo em outra encarnação, <laughs> eu passo lá, certo? E... Para com isso. Obrigado você que assistiu até agora, obrigado você que viu esse vídeo aí, vai ver esse vídeo depois. Por favor, compartilha, dá o joinha, faz esse vídeo chegar no maior número de pessoas. Obrigada a todo mundo aí, você que acompanha o real todo dia. Valeu, até semana que vem.